Fala galera, boa noite. Começando mais um RD Podcast para vocês aqui, lembrando que este podcast é um oferecimento de Nexentires. Se você tá procurando um pneu de qualidade de esportividade, Nexentire Lunar Transportes. Você precisa levar um carro para qualquer lugar do Brasil ou da América Latina ou trazer, né? Também você pode contratar Lunar Transportes, que está aqui na descrição do vídeo. Se você tá procurando um freio de qualidade para o seu carro original ou modificado MQC Performance lá é top também quer deixar seu carro brabo simplesmente com a mecânica em dia? Made for Street vai deixar o seu carro top tá procurando acessórios para o seu carro rebaixado para o seu carro né mais modificado vai lá na Artlow envia para todo o Brasil tudo em acessórios para o seu carro desde sim, volante esportivo manopla Motorizador, aqueles pleitezinhos lá que o pessoal coloca. Chama o Arthur lá que ele desenrola para você. A nossa querida Nova Arábia que mandou lanches aqui pra gente. E se você quer comprar um carro blindado, precisa fazer a manutenção do seu carro blindado ou simplesmente blindar o seu carro, né? Você pode procurar a Front Guard, porque lá eles são uma blindadora artesanal e vão te atender com toda a qualidade. Quer tentar a sorte aí numa cota automotiva? F Self Custom. Só carro top, só nave, tá galera? E se você tem um carro clássico, original, e tá procurando peças ou acessórios, você pode procurar Sporting Point, que lá eles têm tudo lá. Você vai deixar o seu carro lá, vocês Zé Frizinho aí, que gosta de deixar tudo originalzinho e tá, tal. Lá tem pro seu carro, seu carro clássico também, né? Precisando de uma peça original, Sporting Point, lá é top. E agora vamos ao nosso convidado, vocês já viram pelo título aí, cara. Primeiro, uma honra para mim tá aqui. Obrigado pelo convite. Obrigado. Privilégio aí estar aqui. Eu é, que agradeço. Pô, é, eu acho que é muito difícil alguém do meio de carro que não conhece você e que não gosta de você, né, mano? Porque, tipo. Ah, deve ter cara pra caralho que não gosta de você. <laughs> Porque, deve mano, você ter... é louco. Acho que a primeira revista que eu vi foi Full Power. É, Eu a Full Power que... tem, um, tem uma história. Conhecer a Full Power é bem mais fácil conhecer o Edu, né, Aqui com, é. com o negócio de YouTube, internet, tudo aí você começa a conhecer os caras que fazem o bagulho. Mas na época da revista não tinha essa, né? Do Edu e não sei o quê. De, e dos, dos jornalistas que faziam os bagulhos, né? Na, na época de revista era diferente. Aí o, o YouTube, né? E esse mundo online aí deu muito mais visibilidade pra galera que faz as paradas, né? Então. Aí começa a saber mais quem é o Edu, mas a fofura é feita, foi feita por muito tempo por uma galera, só não só o Edu, né? Então tem uma galera que participou dessa história aí. É, então a, a, ideia, a ideia, principal aqui do nosso podcast aqui, eu falo para todos, né? Que o pessoal às vezes pergunta, não sei, não foi seu caso, mas muita gente pergunta, ah, qual que é o briefing? tal? Então, a gente vai falar do quê? A ideia maior aqui é que a gente mostrar a pessoa por trás uhum. da, da marca, né? No caso. Então a gente, eu queria saber mais assim tipo desde lá do, como é que surgiu assim o, o carro na sua vida primeiro assim né porque pô para você tomar a frente de uma revista assim a paixão tem que ser um gigante né mano? É eu, quando não, quando era moleque eu gostava, andava de bike né? a gente começa é bike é mobilete é moto é carro né é meio que vai das duas rodas para as quatro rodas e tal então andava de bike para cacete quando era moleque para cima e para baixo no ninho, no pneu <laughs> é, tá ligado, né? Já fazia o 4x1 tá ali, né? Aí você <laughs> começa a desmontar a bike, né, meu? Arrumar a bike pra andar, pra dar rolê, não sei o quê. Aí começa a pegar uma motinha uma mobilete. Começa a mexer na mobilete, na, na, nas motinhas e tal. Aí vai pro carro. E é foda, né? A hora que você sai de, de, de bike, não sei o quê, começa a andar qualquer coisa que te empurra, né? Que tem motor. O resto, o resto fica ah. pra trás. né? Aí, aí já era. É. acelerar. E aí a, a minha galera que andava de bike também... Andava de carro, andava de moto. E eu comecei a andar de carro. Aprendi a dirigir de 13 para 14 anos. Aprendi a dirigir com uma cara, tração traseira, motor dianteiro, zoeira. A gente se divertia quando. É... Eu tenho quase 50 anos de idade, né? Então nós estamos falando. Eu com 14 anos de idade, eu tava aprendendo a dirigir em 88, mano. Eu Era, sou de ou... sete... Era outro tempo. Eu né? sou de 7,4. Então em 88 eu estava dirigindo. 87, 88 eu tava aprendendo a dirigir. E os e, e meus brothers da época, lá, o João, o Glauber, Lobato, os caras... A gente gostava de dia de chuva. Ia pras ruas de Paralelepípedo, pra andar de lado, tá ligado? Não, a gente, não, não existia drift, tá ligado? Mas falavam, ah, vamos pegar as ruas de Paralelepípedo, tudo molhado, pra andar de lado. Era chevette, era carva, era opala, só pra, só pra zoar. As motinho era mobilete pra dar grau, vespa pra dar grau, Essas merda. Então era só fazendo merda o tempo inteiro. E as naftalinas dentro do carro. <laughs> <laughs> e, e, e aí você vai, vai, vai ficando Mandar nesse universo. Aí, todas as suas amizades são os caras que gostam disso. Você quer, você quer andar de carro, você quer zoar, não sei o quê. Então você acaba convivendo só com a galera que gosta do mesmo negócio também. Então é isso aí. 88, 89. 14, 15 anos. Comecei a dirigir. É, e aí... Eu, eu comecei a trampar com revista, mesmo. 89. Eu comecei a trampar com revista em 93. Outubro de 93 eu entrei como estagiário de uma, de uma editora de revistas, que na época chamava BQ1, que depois virou para Motor Press, que era um grupo forte de, de revistas do mundo inteiro. Da, da Europa, da Alemanha, da Espanha, tinha em Portugal, na Argentina. Eu era meio que estagiário lá. Eu era o cara que ia buscar o carro, sei lá... 93, São falando, a Chevrolet ia lançar o Vectra, o Ômega. É, eu ia lá na GM São Caetano, eu pegava o carro, eu ia, no, eu ia é, no posto lavar o carro e levar o carro para fotografar. Não fazia nada, não escrevia porra nenhuma. Então eu comecei a, a ter esse contato com o trampo de, de jornalismo automotivo, avaliação, teste, em, em outubro de 93, no lançamento de uma revista chamava Carro, Revista Carro. Então era novo pra caralho, já trabalhava. É, tinha amigo que tinha estacionamento, então eu trabalhei, trabalhei em estacionamento de carro, é, recebendo carro, dava papelzinho com a placa da porra do carro. Trabalhei em videolocadora, fazia várias coisas, mas quando apareceu essa oportunidade de trampar numa editora, eu fui e virei estagiário lá, né? Comecei como estagiário. Aí eu ia buscar os carros nas montadoras, levar pra fotografar, puta tesão, não queria ir pra escola mais, né, mano? Tava no terceiro colegial, eu odiava estudar, velho, eu não gosto de estudar. É foda, eu gosto de ver vídeo, gosto de, de saber da minha profissão então, Mas não gostava de ir pra escola ter aula de química Ter aula de história, de português, de matemática Puta saco do caralho Então eu matava aula pra cacete, velho A hora que eu comecei nesse trampo aí na revista lá Eu chegava na primeira aula lá só pra responder chamada e vazava Pra ir trampar Não, não queria saber de, de me formar Repetir pra caralho, puta deu um. Meu, uma desgraça, velho, na escola. Eu, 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 sou, eu sou o quinto filho, meu pai e minha mãe tiveram cinco filhos e eu só tenho irmã. Então eu era um cara que meu pai via minhas irmãs estudando, indo bem na escola e o caralho. Ele falava: ah, esse moleque é um arrombado, né? Meu? Esse moleque não. Só tira nota baixa, fudeu. Esse cara aí eu vou ter que arrastar pro resto da vida comigo, né, meu? Esse cara não vai ser nada na vida, nem fudendo. Aí. Pode falar palavrão? Pode, pode falar aqui. Aí tô... é que é seu foda, né? No... Não, pode. Aqui Aí... é liberdade. Mas eu gostava, eu gostava de trampar, velho. Então, pra mim, quando eu tava no colegial, antes pra facu, eu falava: Meu, eu não, eu não quero estudar, eu quero trampar, eu quero trampar. E aí eu comecei a trampar nessa revista e tal, e, e matava aula pra ir trampar, porque era pegar carro, queira por mais que eu fosse ah, Mas estar... aí já era diferente, né? Matava aula pra ir trampar, mano. Já era. É, não, era do caralho. É, né, meu? Era e o eu... molecada matava aula pra ficar fumando maconha. <laughs> é, pra jogar fliperama, <laughs> né? É. Não, eu, eu, eu matava aula, chegava lá, respondia a chamada e pegava o carro de teste pra ir fotografar com os caras, tá ligado? Não escrevia a matéria, mas ia levar os carros pra fotografar e tal. E aí era só carro original né e eu sempre eu sempre tive carro turbo porque essa, essa galera que eu conhecia aí do, do final dos anos dos anos 80, a gente ia muito nas provas de arrancada em interlagos tá ligado que era, era na, na reta dos box ali era do caralho muito opala cara manchete gol quadrado e tal igual teu gol maravilhoso teu gol star. É, puta que golzinho lindo hein, meu parabéns Fudido, maravilhoso. Valeu, É, valeu. fudido, fudido. O vamos passar no ranking preparado full power, mano? Vamos, por que não? Só me chama. Vamos gravar. Segunda-feira tem gravação. Vamos lá, segunda tarde. Consegue? Vamos. Consegue? Nós dá um jeito. Segunda-feira, três <laughs> da tarde, cola lá na Hard Performance. Vamos, é nós, hein? Tá, ó, segunda-feira. Rua Carneiro da Cunha, 1003. Quero ver. Bora, bora, Wagner. Bora. Se vira, se vira. Se vira, se vira. Arrumou a brecha. Pega a folga, lá. <laughs> Pega a folga é. e vamos lá, vamos é. lá. E... E aí eu ia muito pra, pra Interlagos nas arrancadas e tal. Ia, ia, ia em racha pra caralho, velho. Racha, Marginal Pinheiros. É, Ponte Cidade de Jardim, ali na Banca Cidade de Jardim tudo. Racha pra... Meu, racha... Ia em racha direto. Vivia... Só fazia isso quando era moleque, assim... 15, 16, 17... Ia, ia pra racha. Andava de bike, andava de moto e tal. Aí... Isso, isso era em 93, que eu comecei a trampar lá. Aí em 95... Eu falava com os jornalistas que eram os, os donos da editora BQ né? época, que era o Sérgio Quintanilha e Isabel Reis. Eu falava, pô, queria fazer uma revista só de carro fuçado, porque não tem no Brasil coisa de carro fuçado, só tem de carro original. E eu conheço uma galera que vai para Interlagos, acelera os carros e tá? tal, não tem publicação nesse estilo. Em 95 eu comecei a pensar nos nomes para uma publicação. Aí você fala, pô, se eu for lançar uma revista um dia, um jornal, um informativo, será que nome ia ser. Peguei uma folha de papel sulfite, escrevi vários nomes lá. É, e, e o nome que, que todo mundo que lia assim Achava legal era Full Power, Full Power Ah, Full Power é um nome legal Full Power é um nome legal 95 isso Aí eu registrei o nome Não tinha empresa aberta, nada, lógico, né é, Eu registrei o nome E a Isabel Reis, que era a diretora da, da, da editora Falou, pô, Edu, começa a escrever Você gosta de carro pra caralho Gosta dessas merda começa, começa a escrever também Eu falei, pô, Abel, eu não gosto nem de ler nem de escrever Eu não gostava nem de ler nem de escrever mesmo Aí ela falou: Não, mas é legal, pô, você já tá, no, já tá aqui dentro, pô. Você, você... Mas ela queria, tipo assim, a linguagem da galera mesmo? Ou não, que não um negócio não, técnico? Não, não, não. Formal você... pra caralho, formal. Ah. Texto careta, careta. Ah. Anda no carro. Então, no começo, velho, era insuportável o bagulho, porque eu fazia nota de mercado, mano. Ah, no mês de janeiro de 94, foram vendidas 15 mil unidades do Volkswagen Gol. 13 mil unidades do Fiat Tempra. E o líder de mercado é tal carro e a montadora tal. Meu, insuportável. O um bagulho chato pra caralho, né, meu? <laughs> pra caralho. Mas vamos lá. Era, era, ela tava me dando oportunidade para aprender a escrever. E, e, e o, o da hora, quando eu trampava lá. Tem um negócio em revista mensal que é o fechamento, né? Antes da revista ir pra gráfica, tem que fechar a revista e mandar a revista pra gráfica. Os fechamentos lá eram regados nas brejas tudo. Então eu aprendi a trampar já bebendo. Então, trampava, era o mais novo do rolê lá Mas era trampando, sempre, sempre bebendo Nos fechamentos, isso fechava inteiro até tarde Virava a noite trampando, fechando revista Tinha um mês inteiro para fazer uma revista de 100 Deixava páginas último dia Maluco, era um era puta de uma desorganização véio, Porque a galera relaxava, a primeira semana Fazia porra nenhuma, coçava o saco Fingia que tava fazendo as coisas A última semana ó, era uma pandemia Era, era um bagulho, era o um pandemônio né? Era foda Mas era sempre na, nas brejas, era da hora fechar a revista Que fala todo mundo ali zoando, bebendo e tal Aí em 95 veio essa parada de, de criar o nome da Full Power. É, em 96 eu saí da revista Carro e fui para a revista Oficina Mecânica. Aí na revista Oficina Mecânica eu já fui como repórter. Porque eu já tinha, tinha começado a escrever umas notinhas na revista Carro e tal. Aí o Josias Silveira, que era o editor da... O diretor editorial e editor da, da revista Oficina Mecânica, falou, meu, é, faz um teste aí, me manda um texto de uma Belera. Aí ele pegou uma Chevrolet Belera... 5.5, cinco cinco com motores. Então, ele falou: faz um texto dessa belera aí. Pra eu ver como você escreve de carro fuçado. Eu fiz um texto e ele me chamou e Vem trampar aí. aí eu, fui, eu, eu era repórter da oficina mecânica, que a revista Oficina Mecânica tinha os carros originais, as matérias de serviço, que era como trocar as pastilhas de freio do seu gol, como trocar a embreagem do seu céu, do, do seu Corsa na época, sei lá. Era uma, era uma revista mais técnica. Tinha as, as matérias de carros originais de avaliação. As matérias é, técnicas de face em casa, que a gente chamava, e as matérias de carro fuçado. E eu fiquei fazendo a matéria de carro fuçado um tempo lá. E eu conheci os caras, porque era os, os carros que levava a revista eram os brothers que iam pra Entre Lagos acelerar. Eu falava, mano, vamos fazer uma matéria com o teu carro? Que nem eu, tô, que nem eu falei, vamos, vamos passar teu carro no ranking? Os caras eram meu brother. Então eu falava, meu, vamos passar o golzinho aí no, na, na. Vamos fazer uma matéria para revista oficina mecânica? Ah, vamos, vamos seguir. Aí eu comecei a escrever, comecei a ficar mais focado nisso aí, carro fuçado e tal. Aí, 96, é, eu, eu trampei o ano inteiro na, na revista Oficina Mecânica, e 96, aí eu comprei um dojão, comprei um dojão Charger RT78 Verdão, meio desmontado, sem interior, sem vidro, sem porra nenhuma. Montei o dojão, um cara se ofereceu para comprar, eu vendi o dojão, fui morar nos Estados Unidos, fui para Califa. Fiquei na Califa lá, e na Califórnia, velho... É, eu fiquei dois anos nos Estados Unidos, 97 e 98, na Califa, eu, como eu era ligado em carro e, e revista de carro, eu comprei muita revista de carro específica lá né? nos Estados Unidos, naquela época você tinha revista só de Mustang, você tinha revista só de Camaro, só de Chevrolet, só de carro turbo, então tinha, tinha é, Turbo Magazine, tinha Euro, Euro Turner, nossa, essa revista é da hora. Tinha revista pra caralho. Eu tinha Trucking, que era uma revista de, de, só de picape, velho. Tinha 300 páginas. Eu, eu, a hora que eu comecei a ver as revistas... E, e essas revistas gringas no Brasil eram e são muito caras ainda, né? Você vai, na vai nas bancas pica da Avenida Europa hoje, você vai comprar uma revista fodida gringa hoje que tem 100 páginas, é 100 reais, velho. Assim, é uma fortuna. Eu via aquelas revistas gringas barato pra caralho, eu comprava uma porrada de revista nos Estados Unidos. Aí eu falava, vou voltar pra essa porra... O nome eu já sei que é o nome Full Power, e eu vou montar uma revista de carro forçado quando eu voltar para o Brasil. Aí eu fiquei um ano na Califa, fui em arrancada para caralho, fui em prova de circuito, fiz matéria para as revistas, fui, fui correspondente de algumas revistas, mandava matéria de lá para cá é, para várias revistas, várias publicações, e aí eu voltei no começo de 98 para o Brasil. Eu fui em março de 97 para lá, pra Califa. Eu voltei em fevereiro de, de 98. Eu cheguei no Brasil, um casal de amigos da minha família falou, mano, eu preciso... O cara tinha uma oficina de funilaria e pintura no Itaim. Ele falou, mano, eu preciso de um maluco que fale inglês pra ficar lá em Miami comprando peça para mim pros carros importados que eu faço. Topa fazer o bagulho? Eu falei, agora, mano. Demorou. Eu não queria ficar no Brasil nem fudendo. Eu falei, agora. Meu, eu fiquei duas semanas no Brasil, e voltei pra gringa. Aí desenrolei toda a porra pra, pra abrir a empresa do cara lá... É, eu morava não, eu morava em Miami mesmo e aí era moambeiro mesmo velho de mandar os bagulho na moamba na moamba tudo umas coisas torta lá é, mandava capacete para capacete de coquinho pra harleiro tá ligado capacete de coquinho mandava de porrada aí o cara tinha uma segura o cara tinha uma oficina que fazia os carros importados de uma seguradora que chamava Marítima. Então naquela época estamos falando de 98, os carros, era muito carro importado, né? 92 abriu as importações, muito carro importado que não tinha a fábrica aqui. A Toyota era a importação, era BMW era importado, era tudo importado e não tinha peça aqui e as peças que tinham eram caras para caralho. Aí então o cara falava meu porra um Corolla 96 aqui preciso de duas portas e de uma lateral traseira, beleza? Eu ia na concessionária gringa, comprava tudo, embalava e mandava. Não mandava, ah. tipo, correr ou tipo conteiro? Correio, mano. É, ou é aéreo, ou é aéreo ou é marítimo, né? Se o cara não tem pressa, vende navio, mas navio é 20 dias. É demora três semanas, um mês. Avião é três dias, né? Avião três dias o trâmite, né? Avião demora oito horas até se desenrolar para pelar. Então vinha de, ia de tudo quanto a é gente. Mas o aéreo é muito mais caro que o marítimo, né? Precisava fazer rápido o bagulho, era aéreo. Mas geralmente essas peças grandes eram tudo marítimo, senão não valia a pena. Aí era. Ah, o cara porrou uma Grand Cherokee. O cara porrou uma BM é, 325 na época. Era comprar peça. Era, da... era o escobar das peças lá. Não. não, maluco, <laughs> maluco. Era só comprando peça do, das, das paradas. Aí. Aí, 90, no final de 98, o, o cara o cara fechou a oficina no, no Brasil aqui. Caiu pra caralho o movimento. E uma das minhas irmãs ia casar. Eu voltei pra cá pro casamento dela e o cara da oficina que parou de fazer os importados falou, meu, trampa aqui comigo na oficina desencana do escritório lá nos Estados Unidos, falei, beleza aí eu fiquei seis meses com ele no Brasil trampando, a oficina chamava Dracar chamava Eduardo também, o dono da oficina e aí quando, quando o cara da oficina mecânica o José Silveira, que era o editor, soube que eu tava no Brasil de novo, ele me chamou para trampar de novo na revista e eu voltei pra revista, na virada de 98 pra 99 e aí eu comecei a conversar com ele, falei, Josias tinha coisa pra caralho na gringa de carro fuçado, meu. Era revista só de Mustang e ele gostava de carro fuçado também. Ele conhecia as revistas, mas nunca parou para pensar em lançar uma revista só disso. Aí eu falei, meu, vamos lançar uma revista só de carro fuçado aqui na tua editora que vai virar, meu. Vamos lá, eu, eu toco, eu conheço os cara que tem os carros fuçados, eu conheço os gringos, falei, vamos fazer o bagulho. Aí, isso aí era 98 para 99. A gente foi tocando a revista Oficina Mecânica normalmente 99 2000, no final de 2001 eles lançaram a revista Hot. Não sei se vocês conhecem a revista Hot, teve até álbum de figurinha. Eu que lancei a revista Hot. A revista Hot era para ter chamado Full Power. Porque eu dei toda a letra do bagulho pros cara. Aí, eu acho que isso, isso aqui eu nunca falei tão abertamente no bagulho. A, a revista Hot era para ter chamado Full Power. E aí os cara, a gente ia ser sócio na parada. Ia ter cada uma a parte do negócio lá ia chamar a Full Power e os caras falaram: ah. e a Full Power já tinha registrado nome, hum, ele é, como o nome. Que... Aí é. os caras falaram: não, esquece esse nome Full Power aí, vamos lançar com outro nome aí e vamos te pagar um freelance para fazer a primeira edição. Lançamos a primeira edição da Hot, que foi bem na época do, Velose, do primeiro Velozes e Furiosos, vendeu mais do que a oficina mecânica. Ah. Os caras falaram: opa, caralho, o bagulho é bom. Fomos, ah, vamos fazer mais uma, vamos. Mas e aí, caralho, o bagulho funciona? É o que dei a letra dessa porra, tu qual vai ser? Não, você vai fazer mais um eu vou te dar um freelance. Só falei, caralho. Te dei a letra do bagulho inteiro, mano. Os caras, tudo meus brother. Meus brother que anunciam na revista, meus brother que emprestam os carros para fazer matéria. Eu vou ganhar mil cruzeiros para fechar uma revista, caralho. É isso aí, beleza. Fiz a segunda e a terceira. Na terceira eu pedalei. A, te, a, a, a primeira vendeu bem, a segunda vendeu melhor que a primeira, a terceira vendeu melhor que a segunda. Aí eu falei, beleza, o bagulho funciona. Falei para os caras, tô vazando. Eu, eu vazei da, da editora Cisal na época, em dezembro de 2001. A primeira Full Power bateu na banca em abril de 2002. Falei para os caras, tô vazando, velho. E já bateu daquele jeito? Não, bate, gente... chegamos arregaçando. Os caras da gráfica me chamavam de Ronaldinho. Porque a gente bateu com a primeira Full Power. lá vendeu para caralho a primeira. E a primeira Full Power foi foda, porque a gente levou... O Porsche do Alejandro, que era feito por, pelo Tonhão da Power Plus, a gente fechou. A Full Power fechou a Castelo Branco, a Castelinha ali em Sorocaba, para fazer medição de velocidade máxima. A gente fechou uma estrada. Pra dar cacete, velho. Nossa, é aquela estrada da hora, hein? Com a polícia, Com a polícia rodoviária falando: pode sentar o aço, maluco. Isso, isso. Hoje, você não faz isso nem fudendo numa estrada. Não faz. Nem fudendo. A polícia não vai parar uma estrada nem fudendo pra você dar 300 por hora. E aí o Alejandro foi com o porchão lá, deu 303, bateu o recorde brasileiro de velocidade. Deu 306. O antigo recorde era 303, eu acho. Que era do Fábio Soto Maior, num opalão. Que o Opalão, não sei se já viram esse vídeo de um Opalão na Rio Santos. O cara vinha numa reta fudida que até voou o capô. Isso, isso, isso foi coisa. A coisa do opalão do, do Fábio Soto Maior é coisa de. Foi, saiu no Fantástico, recorde brasileiro de velocidade. O cara com o opalão seis boca da Stock Car, cheio de apêndice aerodinâmico, bagulho, assim, cheio de asa. Ele tava vindo dando finalzão e é uma turbulência, né? Embaixo do carro, dentro do cofre. O cara tá vindo até a quase 300 por hora. O capô voou do Opala do maluco. O Ciro Bauman, que é um cara que era de cronometragem fodida, que estava fazendo as, as, as aferições de velocidade. É, o Ciro Bauman estava lá e tal. Aí o, o, o Fábio Sotomayor, não sei se foi 301 ou 303, e na Rio Santos, numa, num trecho de 3 quilômetros. Que o que, o, o que rolava nessa época aí dos anos 80, anos 90, eram as provas de quilômetro lançado, né? Você acelerava um quilômetro. Media o segundo quilômetro e freava no terceiro quilômetro. Então essas provas aconteciam em aeroportos, tipo o Aeroporto de São José dos Campos, o CTA, que é o Centro Tecnológico da Aeronáutica. É, é, ou então é, você conseguia fazer esse tipo de medição em estradas muito retas e, e, e estreitas, é né? tipo a Rio Santos. Então a gente conseguiu fazer na Castelinho o mesmo esquema: acelerar um quilômetro, medir o segundo quilômetro e frear. Num espaço que era menor do que o terceiro quilômetro. A única diferença é que nessas medições na Castelinho eram feitas em um sentido só. A gente não conseguia fazer nos dois sentidos. Hum. Mas não tem inclinação, era plano só tem tem um problema de vento contra o vento a favor, né? Então a gente fez o recorde do Alejandro, lá, ele deu 306 por hora na edição número 1 um da Full Power. Então a gente chegou com uma proposta de um, de, um, de um veículo de mídia completamente diferente, falando só de carro fuçado com bagulho que fechou uma estrada para fazer medição de velocidade máxima, tá? Então foi foi fudido. Foi Aí fudido. o cara e o cara deu um tiro no um tiro no pé, né? Porque na verdade, que nem você falou, os caras que anunciava com o cara eram seus brother, os carros é. que apareceram dos seus brother. Falou, pô, ele, ele tipo, ele tirou a alma da revista. É, é isso aí. E, e eles sabem. A gente, a gente ficou tretado por muito tempo, né? E depois, agora, agora tá tudo pacífico. Mas os caras falaram, porra, o Edu é um cuzão, o Edu é traíra, saiu daqui e o caralho, velho. Eu dei a letra de tudo, o bagulho é tudo. Eu, eu, que, eu que ensinei para vocês essa, porra. Eu que te mostrei essa, esse mundo maravilhoso aí. Agora vocês querem me, quer me fuder, caralho? Então, a gente saiu, lançou. Aí, abril de 2002, a primeira Full Power bateu na banca com 64 páginas e 20 mil exemplares de tiragem. A segunda Full Power já teve 82 páginas e acho que foi 20 mil de tiragem. Mas a terceira, toda a edição da Full Power aumentava a quantidade de páginas, aumentava a tiragem, velho, de 2002 até 2008, 2010, vai. A Full era um bitelo, mano. A Full chegou a ter 300 páginas. O bagulho que você jogava na cabeça do maluco passando na rua, você matava o cara de tão pesado Eu, que era. eu cheguei a ter assinatura. É. Chegava em casa toda, toda vez. lá chegava lá. Era, muito, era, era um tesão a época de revista. Porque é, porque é isso. Mas é, é uma época completamente diferente, né? Você imagina. Nós estamos falando de 2002, 2003, 2004, 2005, velho. Ninguém... Os, a gente tinha... Uh, poucas, poucas pessoas tinham celular. Os que tinham celular, tinham o celular Nokia do jogo da cobrinha. Tá ligado? Aquelas ah, bosta. Tinha, então, se você queria. A, era discada, você a internet era um de escada. A internet era de É isso aí. Nossa, é. A internet era discada. Três então, horas meu, pra carregar uma imagem. O Google, o Google não tinha a força que tinha. Então você queria ver um golfe fuçado, você tinha que esperar uma revista igual a Full Power bater na, na banca e falar: Mano, eu quero ver aquele carro muito louco daquela revista lá. Isso era na gringa, porque eu ia comprar uma revistas muito louca na gringa só pra ver isso. Só que, meu, com, com a velocidade que a internet virou. O que o Google virou e a galera toda alimentando a, a internet... Mano, você quer ver um carro fuçado hoje? Você dá no Google lá, Gol Turbo, velho. Você vai ficar vendo Gol Turbo três anos seguidos. Seis... Fudeu. Não para mais. Não, não para, para mais. Né? Então é, é isso. A Full Power foi do caralho como revista de... De 2002 até 2010 era um negócio fenomenal. Bom pra caralho. Várias revistas de carro fuçado vieram depois. Né? Tinha, tinha, a própria Hot durou bastante tempo. Teve a gente. A Quatro Rodas tentou fazer uma, uma versão de revista de carro modificado, customizado. A Auto Esporte tentou fazer. Meu, tinha a época que tinha mais revista de carro fuçado na banca aqui no Brasil do que revista de carro original. Porque todas as editoras tentaram tentaram fazer algum título como esse. Mas o carro fuçado, a moto customizada... Ou você vive o bagulho e fala a língua dos caras, ou os caras veem que você tá é. tentando dar uma enganada, você só né? Só tá querendo ganhar a grana. É isso aí. Então, é, a gente vive a merda, né, meu? É. Tem que viver. Então, é. Tem que viver a parada. E, e eu, eu, vamos dizer assim, eu entrei nesse mundo do audiovisual de produzir vídeo justamente por causa disso. Porque eu comecei como cinegrafista pra um cara e acontecia esse problema. O, ele tinha um editor e o cara não vivia isso. Aí, tipo, o cara tava falando ali de ó, oh, vamos falar da, da, sei lá, fluido de freio e tal. Aí eu fazia a filmagem, pá tal. Aí era técnico, né? Aqueles vídeos técnico o cara explicando e tal. É... Aí ele era até com o Finardi e tal, né? Porra, meu. Aí aí foi, foi com ele, aí o Finardi falando e tal, explicando. Era numa TV a cabo, sei lá, TV é, ABC, pô, sei lá é, isso é, é, mesmo. Aí eu fui o primeiro câmera dele. Aí eu falava pra Do ele... Finardi? É. Zé falo... Carlos? É, pô. Que Deus, Deus o tenha. tenha. Ele, a esposa dele, todo mundo, é. né? Foi foda isso aí. E... E, e, eu, e eu falava pra ele, pô, deixa eu editar, cara. Porque, tipo, o cara tava, ó, fluido de freio e tal, e a imagem o cara tava mostrando a roda, <laughs> tá ligado? Tipo, tava mostrando o um escape. Aí eu falava assim, pô, meu, o cara não sabe é. o que tá fazendo. O é. cara não, não manja, mano. Deixa eu editar pra você, pô. E aí ele, não, porque eu tenho esquema com o cara lá e tal. E aí eu falei, pô, mano. E aí eu falei, pô, eu vou fazer essa porra aí, mano. Você viu a F100 da Fulpower? a F100 que a gente montou na Full Power, a F100 brancona, que é toda enferrujada, toda zoada? Sim. A F100, quem adaptou o motor V8 diesel nela foi o Zé Carlos, velho. É. Porque o Josias, que era o cara da revista Oficina Mecânica, só fazia trampo com o Finardi. Ele precisava fazer altas gambiarras e o Finardi Não, O Finardi pegava o carro e falava, Não, vamos usar os. Ó, cê, sei lá, vou te dar um exemplo absurdo. Ó, você tem aqui um Daihatsu Kuori, motor da puta que eu pariu, sei lá da onde. Fala, ah, meu, fica tranquilo, os bicos do K. Serve no, no da Radical. Não precisa <laughs> comprar bico original. Compra os bicos do Ford Ka. O Final sabe do o é Então, o Josias fazia altas gambiarra nos carros dele. E quando eu trampava na oficina mecânica, o Josias já tinha essa porra dessa F100. E eu falava, essa picape é louca, hein, tio? Um dia eu vou comprar essa porra de você. E eu comprei eu comprei a F100 há dois anos. E era, era V8 gasolina, câmbio automático. O Final de meteu câmbio manual e V8 diesel. Eu vi, eu, eu fui muito no Final de é, o Finard é. Foi muito lá, da hora. É... Não sabia que você tinha trabalhado com ele. Não, e, e tenho, eu tenho. Acabo tendo um vínculo, né? O, o genro dele é sobrinho. É. É padrinho do meu filho. Ah, porra. É... Da hora, da hora. É, que é casado com a filha dele. Uhum, é, <laughs> da hora. E, esse golzinho... e a filha dele é madrinha do meu filho. Da hora, da hora. <laughs> e esse golzinho, você anda só na rua ou você participa de umas provas? Aí você vai para os rolês? Não, não. Só, por enquanto, só na rua. Hum, aí foi... A ideia dele é para dar um rolê mesmo. Não é canhãozão, não, e tal. A gente tá na rua, né? Quando vai você no apareceu, México... Você aparece, vai, no México. vai no México? Quando vai no México, vai dar um rolê no México lá, tomar tequila, e, aí a gente dá uma brincada. Mas eu... Num, num, só, só na rua mesmo num... Passei no rolo só quando Peguei e tal para ver quanto que vinha mesmo Quantos cavalos tem? Tal, 200 Só que isso foi quando era mono Depois que montou Duplo. O, o pulsativo e tal pá, O escape, o difusor Não sei quanto tem, não faço ideia Rank preparados full power ah, em breve, hein, rapaziada Não, não Pô, tenho nem ideia de ali, quanto ó. tá Mas assim, ó Anda bem, né? Fala aí, Vagnão Voltando <laughs> Voltando do Meia Milha, né, Deu pra Imigrantes, perceber. É? <laughs> não deu daora. pro pote de sorvete, não. Faz o que eu não vou Curtiram o Meia Milha lá? Porra, da hora. Vocês é. foram eu... só, só, essa, só essa última vez? Que vocês foram ou já tinham ido antes? Não, eu foi a primeira vez. Primeira. Foi a primeira vez que eu. Curtiram? Nossa, animal, animal, animal. Já Valeu. tive várias oportunidades de ir. Até com o Cazu, né, que é parceiraço do canal, do Outshine. Shine. Um abraço pro Kazu aí, que parceiro faz tempo. Ixi, então, aí. Ele foi o meu primeiro patrocinador. Da hora. Ah, ixi, dez anos atrás, sei lá. Foi o meu primeiro. Aí. Mas ele, aí nunca dava e tal, agenda, não sei o quê, vai E dessa vez acabou que deu pro é ah, O pessoal lá da, do Grupo Visual, é. através da Bicos Racing lá, os caras. É, na verdade, eu nem sabia, né? O, o pessoal do grupo visual é parceiro do canal. Hum. E aí o pessoal da Biacos me falou disse, Ó, não quer ir no, na Full Power lá? Eu falei, lógico que eu quero. <laughs> aí falou, tá, não, então beleza. Aí quando eu cheguei lá, que eu descobri que os caras, falei, aí falou, não, pô, quem deu os ingressos pra uhum. eles foi tipo eu. Os caras da eu... Visual são nota mil, então, Henrique, a galera dele, é, o William, é, tá. né? Os caras são nota um milhão. Estão lá no, no, no Instituto tá Full lá, Power, Tá lá, tá lá, eu fui Full lá, Power. o golzinho foi lá é. fazer a vistoria. Ah, foi lá? Foi lá. Tá lá, quem quiser fazer uma vistoria aí, precisa fazer um laudo cautelar, ah, visual boa. inspeções, visual vistorias aí, Instituto Full Power, Loja Full Power, vamos ah, lá. Vai lá, que lá é top, hein, galera? O Golzão fez lá, vocês viram no vídeo aí, saiu segunda-feira, segunda? Segunda? Foi segunda ou terça, tá aí no canal. Depois que acabar a live, vocês vão lá, você olha lá, tem lá teu endereço, tem tudo certinho lá. Da hora. Mas, pô, é lá no, no, na Full Power. <laughs> Caramba, velho, eu, eu nem imaginava tudo isso que você falou aí, de, de história, assim, de de tudo e ali assim eu acredito que o sucesso já tava. desde a primeira já veio arrebentando a gente a gente a gente deu sorte né trabalhamos para caralho a mas sorte, demos sorte não é trampo né demos sorte também de, de estar no lugar certo na hora certa ter, ter tido o lançamento do veloz e furioso foi a época que começou a galera querer fazer carro fuçado. É, e a gente a gente investiu para caralho a gente podia ficar quieto só fazendo revista né mas a gente começou a revista em 2002, mas meu, em 2004 a gente já foi fazer evento, velho. Então tinha evento Full Power Fest em São Caetano lá no, no espaço Matarazzo. fizemos Full Power Fest, fizemos Extreme Motorsports, velho. Trouxemos chip fuse pro Brasil, colocamos um bang jump de carro com quatro negros dentro do, do bang jump. Lá. Então a gente que fizemos aí do chip fuse, eu... umas coisas Fizeram fodidas eu tava... já assim que é, que, é que, que no final das contas fazem diferença, né? Você dá uma ousada, né? Você dá uma Radicalizar, falar, ah, vou fazer tal coisa aí. Até, até o próprio Meia Milha também, o é um negócio do caralho, que a galera fala, puta, vou fazer uma prova no aeroporto e tal, não sei o que, e abrir pro público e tal. Geralmente esses eventos de, de aeroporto e tá tudo fechado, não tem ingresso, não consegue ter acesso e tal. É, é legal fazer um evento fechado, mas é muito mais legal você dar oportunidade para quem quer ver e gosta todo mundo assistir, né, velho? Então a gente quer todo mundo assistindo, a gente quer que cada vez tenha mais carro para participar desse tipo de evento. Então. A, a ideia é fazer o um Meia Milha em outros estados, não só em São Paulo, não só na Baste, fazer em outros, outros aeroportos também. Estamos falando com o aeroporto do Nordeste, estamos falando com o aeroporto em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná. Então, e, como, a... e, e como que foi a, a mudança, assim, para a parte da internet? Que você, tipo, começou a cair a revista? E, ou, ou você já foi uma. Você é um cara muito antenado, já viu que o negócio estava... Migrando, você já foi? Tipo, meio não, que paralelo ou não? Zero antenado, tava fudido, tava morto. 2015, 2015, a revista começou a cair, velho, 2012, 2013 já começou a vender menos assim, tinha menos assinante, vendia menos na banca, os, anu os anunciantes já estavam meio. não tinha o mesmo retorno. Aí foi, foi diminuindo, diminuindo. A gente até falava, pô, a internet, tá, a internet vai fuder, a internet Para qualquer segmento, né? Não só pra um automotivo, Para qualquer segmento. E, e os celulares foram ficando cada vez mais foda, né, velho? É. Os celulares a foram também, começaram né? a virar um computador fodido, a internet começou a ficar mais rápida, então, meu, aí a revista foi, foi, foi caindo em vendas, foi diminuindo a quantidade de anunciantes, os anunciantes reclamando que não estava retor dando retorno, os assinantes é, reclamando e diminuindo. E aí a gente falou, meu, e a, e a, e a internet naquela época tinha um lance com anunciante. Que era o seguinte, todo mundo tinha um sitezinho. Né? Tinha um site. Tinha um site da Full Power lá. O canal do YouTube da Full Power a gente começou em 2008, mas só pra fazer o um making off da matéria de capa. Só que todo mundo tinha um site. Então, no site, a gente colocava os dois primeiros parágrafos da, da, da matéria. Então tinha o, o. O Porsche de capa. Tá lá, pô, Porsche, bate recorde, não sei o quê. Quer saber mais? Vá na banca mais perto e compra a Full Power, tá ligado? Aí sempre tinha um. um o problema, acho que sempre tinha uns. Um... Cusão, né? Que aí pegava a revista... Pô, é, aí escaneava não, as páginas... <laughs> isso aí demorou, isso aí demorou. Demorou? Demorou, demorou. Ah. E nem, nem foi isso que atrapalhou. O principal que eu acho foi que a internet foi ficando mais rápida. E aí você conseguia ter muito mais informação na internet já em 2015, velho. Estamos falando seis anos atrás. Ah. 2015, já tinha um Google fodão você já via tudo que estava rolando no mundo inteiro de carro fuçado e você não precisava ficar esperando um mês para ver a tua revista preferida. Você via todo dia arrancada no mundo inteiro, velho. Você entrava, estava com insônia lá, você entrava lá, arrancada NHRA Estados Unidos. Pá, tinha dragster pra caralho lá. Você entrava no evento pica da Europa, quero ver um golfe fuçado. Bah, tá lá na Europa. Então, fudeu. E aí, é, você, você pergunta, a gente falava, é, o que eu tava falando da internet, o anunciante de qualquer segmento, e o próprio editor também, falava, meu, fecha um pacote comigo de um ano, anuncia meia página por ano ou uma página por ano na revista, eu te dou um banner no site. Era dado o bagulho, era muito barato anunciar na internet. Você botava um bannerzinho no site lá por 50 conto por mês. Tinha vários sites de carro, inclusive, que era tipo 70 banners. Até se chegar na primeira matéria, você passava numa porrada de banner. Então. Fudeu, todo Aquele mundo achou. Chifrezinho, né? Todo ah. mundo queria os bagulho de graça, velho. De graça pra anunciar na internet. Ah, mas isso aí é até hoje, né? Até hoje, é. <laughs> aí, só que aí, a isso gente chegou... Mas um belo dia a gente chegou e as revistas estavam diminuindo de página pra caralho. Diminuindo a quantidade de página, diminuindo a tiragem e tal. Chegou em dezembro de 2015, quem tava fudido pra caralho. A gente falou, meu. E a gente não conseguia vender o site. E. e... Capitalizar com o site. Era só revista dando o site de graça. E os eventos já estavam dando uma parada também. Os eventos já estavam já devagar. Aí a gente. Tanto que a gente parou o Extreme Motorsport, a gente fez a última edição em 2013. Foram sete edições, a última em 2013. Aí, em 2015, dezembro de 2015, que a gente não conseguia vender internet, os caras queriam tudo internet de graça, a gente sempre tinha férias coletivas no final do ano, né? Saía tipo dia 20 de dezembro e voltava a trampar dia 5 de janeiro e tal. Chegamos em janeiro de 2016, falou não vai ter mais revista, vai ser só online o bagulho. Para a equipe de venda focar na, na venda online, não sei quê. Tomamos no cu. Ninguém queria o bagulho. Os caras falaram, ah, fopar quebrou, fopar tá fudida, não vai fazer mais revista. Não vou fazer mais revista, não vou. Papel tá caro, não tem retorno, não vou fazer. Tomamos no cu em 2016 pra caralho, 2017 também. Só que a gente focou no, no YouTube daí. A gente fazia vídeo todo dia, velho. Fazer vídeo todo dia, editar e publicar é embaçado, tá ligado, né? Eu tô fazendo isso. Você tá ligado, é osso, mano, é osso. Com qualidade era osso pra caralho fazer. A gente ficou lá fazendo vídeo todo dia, postava todo dia o bagulho, velho. Aí a audiência veio bombando, veio crescendo pra caralho. Aí fazia os Full Power Projects, fazia os negócios que tava audiência pra caralho. Aí foi crescendo. Então a gente, a gente se fudeu muito em 2016 e 2017. É... E os anunciantes viram que eles se fuderam de ter perdido as revistas, não só a Full Power, mas todas as revistas estavam dando pouco retorno. E aí, velho, eu cruzava com vários caras na rua. Eu falava, caralho, pô, a Full Power, como é que tá? Não sei o falei, a Full Power não tem mais. Pô, como eu não tenho mais? Eu falei, não tem mais porque você que gosta de carro pra caralho não compra mais. Eu falava pros caras, você não gosta de carro? Como você não sabe que a Full Power acabou? A Full Power acabou há dois anos, velho. Se você gostasse mesmo da Full Power, ela tava viva você estaria comprando aí eu, a, a segunda coisa que eu falava para cara falar há quanto tempo você não vai na banca ah não vou na banca faz mal tempo há quanto tempo você não vai numa banca de jornal Ixi. <laughs> essa era a segunda coisa que eu falava e a terceira hum. coisa que eu falava você vai cagar você leva o quê celular. <laughs> celular já era velho já te li. você te acorda lei. de manhã pega o celular primeira coisa pega o celular antes de dar um é... beijo na mulher <laughs> É isso, velho. É, é isso. isso oh, velho. O ranking Preparados Full Power, a gente sobe o ranking, a gente tenta subir o ranking Preparados Full terça-feira, sete da manhã. Você pode olhar os comentários do ranking lá, o cara fala, agora eu vou dar minha cagada. <risos> <risos> é foda, velho. De lei, é delay. De é celular no trono, vendo do vídeo, mano. Então, fudeu o papel, fudeu. A banca de jornal hoje é para comprar sorvete, chiclete e cigarro, mano. Você não compra mais revista nem jornal, velho. Acabou. A jornal da vem de jornal pro teu cachorro cagar. <laughs> não pra você ler. É simples assim o bagulho, né? É, E então... Planeta da Agostini. É... <laughs> então, então foi isso, velho. Então, então o, o bagulho da, da do papel pro digital é, tinha, tinha que mudar. E quem mudasse antes, eu acho que teria mais chance de sobrevivência. Então, a gente. Tanto que quando, quando a gente falou. É, em, em dezembro de 2015 para janeiro de 2016, que a gente ia parar a revista, uns caras que eram o Ricardo, dono da revista Caristério, que tinha também outras, tem revista de moto e O Ricardo falou: você parou com a Full Power é, impressa? Eu falei: parei. Ele falou: caralho, mas tava com sempre tantas páginas, tiragem boa. Eu falei: Ricardo, a questão não é essa, meu. Se eu não fizer essa migração agora, eu não vou conseguir fazer. Aí eu falava os caras: eu falava, mano, nós estamos todo mundo na UTI aqui, velho. Eu falei pros caras, tá todas as editoras que fazem revista, tá todo mundo fudido, velho. Nós estamos todo mundo no hospital na UTI. E vai todo mundo sair do hospital. De um jeito ou de outro vai sair do hospital. Ou você vai sair andando, ou você vai sair no caixão. Mas você vai sair do hospital. Eu vou sair do hospital andando. Falei, então eu já parei o bagulho agora, eu vou me fuder. Eu vou começar a atravessar o deserto antes que todo mundo. Mas eu vou chegar na água antes que todo mundo também. Eu me fudi 16 e 17, mano. Fiquei devendo salário pra caralho pros caras que trampavam comigo e falava Mano, tamo fudido, mas tamo na briga. Vamos aí, maluco. Vou cair atirando. Vamos aí. Tamo junto, tamo junto. Um monte de cara falou Pra mim não dá mais, tô fora. Pouco, poucos caras ficaram, hein, mano? Poucos caras ficaram. <laughs> Isso é normal. Poucos. Isso é normal. É, de, a gente ficou devendo aluguel, ficou devendo salário pra caralho. Foi uma fase muito foda. E aí a gente mudou o perfil pra caralho, fomos pro digital e aí... Uma coisa que é foda da internet... É... o é o... Você tem uma oficina. Fala o um teu parceiro aí. A, a... a Made? A Made. Você fala pra... A, a época da revista... Você com R$ 1.500, R$ 2.000... Você anunciava uma página na revista. É... E dava o um retorno para aquele cara que tava com a revista na mão só. né Você tem que estar com a revista na mão pra você ver o anunciante lá. Hoje... Para você cobrar de um anunciante R$ 1.500 para estar num vídeo, ou você tem que botar 10 anunciantes no teu vídeo para você fazer um volume e valer a pena, ou não vale a pena. O cara, com R$ 1.500, R$ 2.000, é melhor para uma oficina que nem a Made, para uma loja de acessório, é melhor o cara colocar R$ 2.000 no Google, que o telefone dele vai tocar mais, ou ele vai ter mais retorno colocando R$ 2.000 no Google do que qualquer veículo focado. Entendeu o que eu quis dizer? Sim, sim. Eu, com, a, com, a, com o esquema de produção que eu tenho, não dá para eu sair com um cara. Eu vou fazer um full power lap em Interlagos. Eu levo três câmeras dessa. Eu levo, sei lá, três Sony. Eu levo gimbal. Eu levo o drone. Eu vou falar pro cara falar, amigão, eu tô indo para Interlagos, que é a pista mais pica do Brasil, com três carros de 500 pau. Vou com um Audi, um Porsche e uma Mercedes. E vou com equipamento pica. Eu preciso de 10 pau por patrocinador. O cara vai falar, Edu, não tem esse dinheiro. Eu falei, eu não posso cobrar mais barato, porque se meu drone cair, eu tô ah, fudido, é, velho. Tá fudido. Entendeu, Então... Caiu uma então, câmera então é lá. Foda. Do... Então, pro, pro anunciante, é, é, é foda ele anunciar na, no canal da Full Power. Porque, cara, eu, é, é foda. Eu vou fazer um câmera car na Imigrantes, vou filmar o teu gol. Tá lá o, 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 câmera, o, o, o Luciano, o João, o Fabiano, tá lá no porta-mala filmando. Ele deu um vacilão. Caiu a câmera dele do gimbal lá, caiu a câmera nossa lá, que a gente tem os equipamentos. Você tá fazendo uma produção que você tá ganhando R$ reais, a conta não fecha, tá fudido. Já então, era. então a gente. A gente Caiu um gimbal Sony ali da mão ali, é 30%. Senta pau. e chora, velho, sente e chora. Fudeu, pau, fudeu, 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 fudeu. É, então a gente, a gente meio que teve que parar com as produções de carro, fuçado de. Meu, eu amo Fusca, amo Opala, Gol Quadrado, amo tudo isso. Só que os, os anunciantes que vivem desse mercado não conseguem pagar pra fazer um vídeo foda em nenhum canal. É foda isso, é foda. Eu gostaria, mas não dá. Então a gente teve que abandonar um pouco do DNA, do DNA da Full Power e, e fazer produção para as montadoras. Então fazer vídeo do lançamento da Ranger, produção pica, fina, coisa fina. Fazer vídeo do, do Nivus, fazer vídeo do Gol GT conceito para o salão do automóvel. Só que aí para Volkswagen colocar 10 mil reais num vídeo, 20 mil reais num vídeo é muito mais tranquilo. Porque quem tá cuidando da grana é a agência. Então é. vamos dizer assim: meio que você. O que você fugiu no começo, você voltou no final. Meio que isso, é. né? É, é isso, é isso. Só que fazendo essas, essas produções e tendo a oficina, eu conseguia juntar a, a, integra, a entrega de, de, um, de um conteúdo tesão para uma marca que consegue pagar. Fazendo os vídeos tipo Full Power Projects para as marcas menores. Então, o que a gente fazia? Enquanto a gente estava fazendo um vídeo de uma Ranger original para uma Ford, por exemplo. Do outro lado, eu conseguia fazer um pacote para uma Volcano Wheels de roda. Para uma d de pneus. Para impactos, suspensões, castor suspensões. A gente conseguia fazer um pacote menor. Fala meu, você consegue pagar dois pau por vídeo para eu fazer um Full Power Projects? Aí a gente pegava e fazia, meu... Vamos pegar... Vou te dar um exemplo básico. Ah, Volcano, nós vamos fazer um gol quadrado. Vamos pegar um gol quadrado original e vamos fazer um gol tesão. Vão ser cinco vídeos e eu preciso de um jogo de roda mais três pau. Eu preciso de um jogo de pneu mais três pau. Eu preciso de um som e mais três pau. Aí a gente conseguia fazer um montante que dava para pagar uma grana para todo mundo ali e ter uma audiência. A gente teve que se reinventar fudidamente para fechar a conta do bagulho. Porque é foda ganhar dinheiro na internet, é, velho. É, puta, é, a internet, puta. no mundo inteiro, todo mundo quer tudo de graça, velho. E outra, eu. eu, eu a gente tem equipamento, a gente tem as câmeras a gente tem microfone de lapela. Só que, mano, se eu for fazer uma produção fodida do ranking preparados full power, eu não vou fazer sozinho microfone de lapela, câmera e o caralho. Eu tenho que levar um cara. É. Aí eu tenho que pagar o cara. Aí tem que não fecha a conta. Aí os cara aí eu, vou, aí eu vou filmar o ranking preparado Full Power, que eu tô fazendo num formato de vlog agora, com o Osmo Pocket. Sabe qual ele aquele... é? Porra, é da hora, é da, é da hora, hora é da o hora, bagulho. mas. É, não, não aí... é um bagulho pro, né? É, aí os caras falam, ó, oh, o áudio tá uma bosta. Oh, o áudio tá uma bosta. Maluco, ah, porra, Full Power, você não pode comprar um lapela? Eu tenho lapela, mano. Mas não vou levar e fazer um puto esquema. Até porque, se você levar a lapela, você tem que sincronizar o áudio com o vídeo. Você gasta mais tempo de edição e o caralho. Só que os caras chegam lá e falam: Porra, o áudio tá uma bosta. Porra, o power já foi melhor. Porra, tá ligado? Porra, oh, mano. A gente tá se fudendo pra fazer um conteúdo os cara, que os caras cara assistem de graça. E antes, você ia até a banca comprar uma revista ainda. E ainda, velho. E ainda o, o cara que fala isso ainda é aquele arrombado que vai lá assistir. Nem inscrito na porra do canal, o cara é. E às vezes o áudio tá uma bosta porque o computador do cara é um lixo, ou o celular do cara é um lixo. É. Não é que o áudio tá uma bosta. O cara não tem um fone. Compra o fone do, do AliExpress lá. Caralho, aquele. Mano. É, como é que é? Um branquinho que tem lá, velho. Que o som é horrível. Parece um Twitter da. É foda, da oh, Na boa. É foda pra caralho fazer conteúdo. É, é. E, e, e exige investimento, exige, exige tempo pra caralho. Mas não dá pra você usar todo o equipamento que você tem, não dá pra você usar toda a tua equipe, porque não, a conta não fecha, velho. Porque os caras assistem de graça. Os inscritos do canal, vocês que são inscritos e inscritas nos canais, ninguém chega lá e faz, ó, oh, tô cinco reais. Não, antes a revista era vendida... A revista começou. Ah, agora, a... agora o YouTube liberou essa parada aí, né? Se o cara quiser mesmo. Tem lá um coraçãozinho lá, né? O cara. É. E põe, manda pode... uma grana? É, pode mandar uma ah, grana. não tô agora. ligado, não tô é, ligado. É. Agora tem essa parada aí no, no vídeo aí. É foda. Então aí é isso. A galera não paga porra nenhuma. E antes, o cara ia, ia até a banca. O cara sai... O cara tirava o cu da casa dele, e até a banca comprar a revista. E a revista começou custando R$4,50 e terminou custando R$15. Hoje os caras têm conteúdo pra caralho, de qualquer assunto, de graça. E os caras têm a moral de chegar e falar, ô, oh, o áudio tá uma bosta, hein, mano. Porra, oh, mano. É, porque também a questão também é que, assim, tem muita gente fazendo que o cara tenta o quê? Porque o cara acha, tipo assim, né? O... Porque os caras tem uma visão assim, ó. Ah, é fácil ter os bagulho que nem o Edu tem. E ganha tudo. Ganha o caralho, Mas não, velho. Não, então. É? Mas aí o cara fala assim, ó. Ah. O áudio da Full Power não tá pampa. Então vou fazer o seguinte, eu vou lá no Tião lá, que tem um rolo, e vou fazer um vídeo pica lá com lapela, com a porra toda e tal. O cara bota o equipamento dele todo em risco e vai e faz um vídeo pica lá. Só que é só que é o seguinte, o cara, ele faz um vídeo pica com o equipamento que ele colocou todo do bolso dele e ele não ganha nada. Faz um vídeo pica do cara O cara não dá um real para ele Perigoso ainda nem compartilhar o vídeo Que eu já vi muito isso E aí o cara acha que tá Puta, eu fiz um vídeo mais top que o da Full Power Só que ele não vê que tem todo um, não, um negócio mano. por trás, assim De tudo isso, assim o cara, o cara não sobrevive, o cara faz seis meses que Ele mora com a mãe, não sei o que é. Eu tenho três filhos, velho Os caras que trampa comigo tem filho, velho é, Eu também, tenho Nós dois, passa os dentadores Tem que pagar boleto, velho é. Minha mulher, minha mulher tem a filha dela, nós somos São quatro crianças. Eu e minha mulher, caralho. É, tem que bom. trampar pra caralho pra é. pagar a escola da criançada e botar comida em casa, velho. Então é, é foda, não dá pra você. Não, e é isso, não dá pra você se dar o ah, não, beleza, eu vou fazer um vídeo com uma qualidade fodida aí, eu que me lasque pra pagar as contas. Não, mano, não dá. Tem que. Aí você faz isso, mercenário. É, é um velho. Cenário. É, é foda, é Nossa, foda, é foda. O cara subiu pra cabeça, quer ficar é. rico. Porra. E não é rico, é uma estrutura, galera. É isso é isso. Os, os caras os cara acham, pô, meia milha. Meia milha, os caras falam, pô, o Edu abandonou o DNA da Full Power e agora só bota carro de Playboy pra correr. Não é só carro de Playboy, não é isso, meu. É. A tecnologia dos carros é diferente... A pista da, da base é ondulada... Os caras ficaram putos lá... Que o, um golzinho quadrado quase capotou... Saiu da pista lá... A gente falou... Ah, não vai ter mais carro nacional... Tem... Tem... Tem maré... Não tem problema nenhum ter maréia lá... Mas o gol quadrado... Com a distância entre trecho... Do jeito que é... Os caras vão com golzinho... Com acerto de arrancada... Para andar 804 metros... Que é completamente diferente de andar 402 metros... Não é arrogância... Não é nada... Os caras... Como, como disse o Felipe... O Felipe da Auto Super uma vez os cara não postam na internet os caras bostam na internet, os caras bostejam na internet pra caralho, porque os caras estão na casa deles e os caras arregaçam sem saber o que que... Pilotão de teclado é. os, sem saber, por, porra, por que que os gols não podem andar, por que, que não pode andar Chevette por que não pode andar Opala no meio não é que eu só quero carro de playboy lá, meu é que a, a tecnologia, o jeito que os caras foram desenvolvidos de 20 anos pra cá, os carros conseguem andar em linha reta em condições adversas tá ligado? O acerto é, é outro e tal, os preparadores estão no outro, no outro patamar pra esse tipo de Carro, tem eletrônica envolvida, é muito mais fácil de, de acontecer um evento com toda a segurança do mundo com esses carros. A gente se liberar carro nacional para dar opala, chevette, se dá uma merda, que a chance de dar uma merda é maior, fode, fode o evento para mim, fode o evento para outro organiza outros organizadores, a família do piloto que se machucar. Vai, vai, vai se fuder, o piloto vai ter prejuízo. Então, não é um negócio. Ah, agora os caras. É, vai fuder, fuder o evento o resto da galera que geral, tá ali, velho, que acabou. é isso, tá isso. Ali, mela pra tá, todo mundo. Vai amigão, é. pode ir embora pra casa, acabou o evento. Então, não, então não dá. Mas, é mas os caras chegam lá, vê, vê uma live no YouTube os caras arregaçam, velho. Arregaçam. Então, é, isso da internet é um negócio muito louco. Na época de revista, a gente recebia cartas, né? As cartas do mês. Tinha uma sessão de qualquer. Toda a revista tinha as cartas do mês, o e-mail do mês. Na internet, o acesso a, a, a trocar ideia é muito mais fácil, né? Então, é, é legal pra caralho que todo mundo é, conhece o Edu, conhece o Felipe da Autosuper, o Lucas, o Alê do 7008 e tal. Você tem que responder para todo mundo. Se você não responde pro cara, velho... Se o cara te manda um direct no Instagram... Ô, oh, fala, Edu, beleza? Eu quero reprogramar meu compas aí. É, eu vou perder a garantia? Maluco, se você não responde pro cara no mesmo dia, o cara fala, e aí, Edu, você não vai responder? É bem assim mesmo Caramba, ele <laughs> subiu pra cabeça já hein? caralho, velho <laughs> Fala, não, vou responder, mano, mas eu não consigo responder No tempo que você quer, na hora, eu vou te responder E eu, eu tento responder pra todo mundo, velho Mas falou, oh, mano, desculpa a demora aí, tá foda aqui Eu tenho os corre pra fazer, tá aqui, ó Se você for fazer uma reprogramação no Compass Você pode perder a garantia sim e tal Mas os caras querem A... a, a, a... O mundo hoje tá muito mais imediatista, né? Muito mais acessível, porque eu posso pegar e entrar lá no Instagram da RD e falar: e aí, mano, beleza? Vamos acelerar esse gol ou não? Você não me responder e fala: e aí, caralho, mano? Vamos acelerar ou não o caralho no dinamômetro? <laughs> tá ligado? <laughs> fala, mano, eu não sei do teus corres. Se teu filho tá no hospital, se teu filho tá na escola, se teu... tua ex-mulher tá enchendo o saco, tua mulher tá enchendo o saco. Tá ligado? É, é, é foda isso. A, a internet dá acesso. É, é, você... o, é o egocentrismo. Que o cara acha que, tipo, ele é Porra. mais importante do que o outro, porque ele tá mandando mensagem para você, você tem que responder logo. E que ele acha que você não faz nada da vida, que você fica 24 é, horas é aí no isso, Instagram mano. respondendo é aí, a galera velho. ali e tal, bababá babá. E vai. É foda, velho. É foda, é foda. É igual, é igual eu tava conversando com um, um cara assim que, tipo, gosta de carro, assim e tal, mas gosta de velocidade. Aí o cara tá, ah, pá, meu porque, meu, eu tava andando com um camarada na BM dele, a BM dele deu 300 por hora, meu. 290, nós na rodovia. Aí eu falei assim, é, da hora. Eu falei, agora eu quero ver se dá 200 por hora sentado no gol quadrado. É, não, você é louco. Falei, é outra coisa. O gol quadrado, 200 por hora, parece que vai desmontar. É isso aí. É, aí é o que os caras têm que entender, mano. Então, o seu a... gol pode ser forte? Pode. Mas o carro, quando foi projetado, velho, ele não foi projetado pra dar 200 por hora. E outra, ele pode até dar 200 por hora, mas a gente dá 200 por hora e tira o pé, mano. Lá você acha que você dá 200 por hora e ficar segurando até o final você acha que. Os que caras querem ver o outro, os caras querem que se foda, velho. Cara... Então os caras falam, fala, ah, não vai poder ter gol quadrado lá. Os caras falam, ah, os caras são arrogantes. É, é isso que você falou, velho. Não dá, não dá, mano. Não tem estrutura pra isso, velho. Não tem carros Dos, ca... Do, dos carros carro que a gente viu lá. Hum. É, que eu, eu vi pelo menos a maré. O Gol G5, que de Gol G5 só, só tinha a cara. só a é, cara de Gol é. G5, porque de Gol G5 não tinha mais nada ali. Pô, o Gol G5 do, do Vitinho anda igual um Golf GTI, tudo que dá, velho. Entendeu? Os MK7. É louco, o carro é um foguete. Foguete, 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 motorzão, ventival. Então, velho. foguete, mas tipo assim, ó, eu não vi o cara, tipo, na saída, assim, ó, não vi o carro bambear o carro. Não, é isso, é isso. De, nada, é. nada. Mas, tipo assim, é outra tecnologia, né? É. Nós estamos é. falando de um carro aí, 2010. É, é, tipo, é isso aí. O cara quer acelerar com gol 9.4 lá. Não dá, não dá. É do caralho, a gente gosta pra caralho, gosta. Não, eu, eu amo, é eu um acho tesão, da hora. Mas, mas não dá, velho, não dá. Eu falo aqui toda vez, os caras, é da hora. É da hora, eu gosto, é meu xodó. Mas é uma carroça, mano. É uma carroça, não é, não é um carro que você tipo, fala, puta, um puta conforto meu carro e tal. <laughs> não é conforto, velho. Não é. O bagulho não é conforto. Pega a sua família, enfia dentro do carro lá e vai pra Floripa de gol quadrado é louco, baixo, mano. rebaixado, é. turbo. Você vai chegar moído. Você vai chegar moído, destruído. Ah, dá lá, uma panca véio. num gol quadrado e dá uma panca num gol G5, G6. Ah. É outro esquema, velho. A tecnologia de absorção, de impacto e o caralho. Não dá. não Dá, não não é, dá. Não, dá uma panca num não... Opala 7.7. No Opala 9.2, no último Opala. Maluco, se der uma, uma panca com o Opala 9.2, tá fudido, velho. Bag... <laughs> tá fudido, o bagulho... velho. O bagulho desmola. Deixa eu, dar um, deixa eu dar uma atenção pro chat aqui na galera aqui. Um salve pro Christian Buller. É, Slide Scar. Ó, galera, se você quer ver os cortes do nosso podcast aqui, ó, vai no Slide Scar. O Edu vai aproveitar pra usar o toalete. Vamos ali. É, se você quer ver os cortes desse, desse podcast aqui depois... E dos antigos que já passaram, tá? Você vai lá no canal da Slidescar, é o nosso canal de cortes oficial aqui do RD Podcast. Valeu, Mário, brigadão aí por estar tá ajudando a gente. Rafa Silva, salve, RD. É... Pô, até que tem. Eu sempre ganhava. Salve, Edu, quando eu ia nos eventos de som, sempre ganhava revista da Full Power, tipo bom. É, tem uma pergunta pro Edu aqui. Aí fala, o Edu era facilitador de peças. <laughs> pra não falar <laughs> Trambiqueiro de peça. O é, André, desse aqui eu lia depois. Aí o Leandro falou que comprava a revista Hot. É, o Bravo tá aí, a cada semana vocês estão melhores. Valeu, Igor. Obrigado, velho. Nós estamos tentando aí, mano. Estamos na luta. Pedimos pra vocês aí, quem estiver assistindo, galera. Não custa nada, velho. Compartilha só, velho. Joga lá no seu Instagram, no seu Face, faz um Easter lá. Oh, ó, tá tendo um RD Podcast, mano. Vai lá e tal. Cara, ajuda pra caramba se fizer isso, velho. É, ó, meu brother, RM21 Filmes, o brabo dos vídeos aí. O cara é monstro, hein? Salve, salve, RD. Edu, o cara top humilde demais. Ó, Edu, tem umas perguntas para você vamos aqui, aí, ó. Vamos aí, vamos aí. Perguntei se ninguém mandou mensagem que eu tô falando muita merda aqui. <laughs> Perguntaram qual foi o carro mais foda que você viu lá no Sema. Vixe, meu, puta, que parece Essa pergunta é foda pra uma caralho, hein? pergunta aí, meu. é embaçada, hein, mano? É, tô. Velho, eu acho que se eu fosse lá, eu entrava em parafuso, mano. Não tive oportunidade de ir ainda, mas. Cê é louco. Puta, meu. No... O, ó, eu vou te falar, o, o, sabe o que é o foda do SEMA que é tanto carro, é tanta gente, tanta empresa lá, ó. Nós estamos falando de um evento que deve ser umas. Cinco, cinco vezes o tamanho do salão do automóvel. É grande pra caralho o pavilhão lá. E nós estamos falando de um negócio que tem mais de duas mil empresas e mais de 1.500 carros expostos. Então, você escolher um carro foda lá, é difícil. Mas se você pegar os principais customizadores... E, e outra também, lá, lá tem várias vertentes, né? Então, lá você tem os customizadores que a gente conhece, ouve falar aqui no Brasil. Chipfuse... Troy Trepanier, uns outros caras de lá, o Boyd Coddington quando tava vivo você via vários carros, você vê vários carros lá, você sabe que você vai uns carros tesão desses caras, Ring Brothers que são uns caras, dois irmãos fudidos pra caralho você vê você sabe que você vê uns carros muito tesão lá desses caras então os caras têm uma visão aqui meio discover né é, não é, é só o tipo do que passa no Discovery acha que tipo se limita aquilo que passa, né? Os e carros na verdade, do, do não é, né? não é meu. Os, os caras fazem uns carros lá que demora tipo cinco anos para ficar pronto, que os caras ninguém sabe que eles estão fazendo um projeto muito louco e de repente aparece num evento desse. Isso que é do caralho lá, porque às vezes os caras aparecem com uns carros foda. É, então todos os projetos que o Fuso leva para SEMA são muito foda. É, os Ring Brothers também, o Troy também. É, e, e, e o mais o mais tesão do SEMA, mas vê você o cuidado que os caras têm né não é, nos carros que eles levam para lá então aqui aqui no Brasil a gente vê uns carro meu uma pintura fodida, um acabamento tesão e tal mas lá os caras se preocupam até ah, eu vou, eu vou apertar a tampa do cabeçote desse camaro os caras colocam algodão na, na ponta da ferramenta para não marcar a cabeça do parafuso velho então, você não vê nada, você é, um, é um negócio, velho, que, que é... é os, os parafusos não tem marca, os caras lá dão 10, 14 mãos de verniz numa pintura pro negócio ficar com uma puta profundidade e tal. E, e isso, lá, os caras não se importam de pagar caro pra caralho pra ter um carro customizado foda. E aqui... Então, você entrou nessa vertente aí, deixa eu aproveitar esse gancho para te perguntar um negócio. Você é um cara que viveu lá e tal, que a galera aqui tem uma visão meio errada, tipo assim... Ah, lá nos Estados Unidos é fácil do cara montar um carro. Tipo, foda, assim, é, é fácil pro cara. Tipo, as peças são mais acessíveis, é realmente é assim. Real, é real, é real. Não, lá, tem duas coisas, nos Estados Unidos os caras têm a, a cultura do do it yourself, né, o faça você mesmo. É, então, você tem... Estados Unidos é, é muito mais planície do que no Brasil. Tem, tem, lógico que tem montanha também, mas você tem muito mais espaço. Estados Unidos tem um planejamento de cidades melhor que no Brasil. Então, você mora em, em mais casas do que prédio, geralmente, nos Estados Unidos. Aqui a gente mora muito em prédio. Prédio, se você começar a desmontar teu carro na garagem, o síndico vai te dar um arregaço, vai falar o seu arrombado. Por que está desmontando o carro na garagem? teu carro está no, no cavalete aí há três meses. <laughs> Lá, os caras moram em casa. Primeira coisa. Então, na garagem da casa do cara, ele pode mexer no carro dele sem encheção de saco. Aí você vai num magazine lá, que, que, vai na Sears. Que a gente teve Sears no Brasil, não tem mais. Mas você vai na Sears lá, você compra ferramenta barato pra caralho. Você compra umas ferramenta Craftsman, tesão, é aquelas. É. é Lifetime Warranty, a garantia pro fim da vida. Você compra, você compra umas caixas de ferramenta barato pra caralho. Você compra máquina de solda barata. Compra... Então, você tem acesso a ferramenta muito barata nos Estados Unidos. Você tem espaço físico para você mexer no seu carro. E você tem acesso às peças mais... E não tem a encheção de saco dos Gambé, né? Não, é, é lá, lá a lei é diferente. Já, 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 já vou entrar no assunto da lei que é, que é bem melhor lá do que aqui mesmo. É... Você, cê vai, cê, lá você vai, meu. Você vai comprar uma lateral de Camaro 67 original. Os caras estão fazendo a lateral. Os caras têm carroceria de Mustang dos anos 60 original para comprar. Você é, tem a carroceria do, do Camaro. Você tem a carroceria de alguns carros. Você pode comprar feitas em cima das prensas originais. Aqui no Brasil a gente só compra paralelos que quer comprar o paralama de Fusca? Só compra paralelo. Você não, rir, compra, não você não compra. Se comprar original, você vai pagar caro pra caralho. A gente, a gente fez o Opala que o Fuse desenhou num dos Extreme, que a gente comprou praticamente uma carroceria inteira de Opala. O paralama dianteiro direito custava 2 pau, o paralama dianteiro esquerdo custava 700 pau, porque você acha mais fácil original. Mas é, é, é... era caro pra caralho aqui. Então lá, você tem muitas lojas e um acesso fácil a peças. Você tem um acesso muito bom. E fodido a ferramentas Você tem um acesso mais fácil a, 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 Ao teu espaço físico para você fazer isso E você tem a cultura do faça você mesmo Que aqui no Brasil você não tem A única coisa que a gente faz aqui no Brasil Ah, faça você mesmo, ela é vai ter o carro na garagem de casa certo? Quando você é moleque Você fala, deixa eu lavar o carro E, e muitos brother meu falavam meu, Eu vou lavar o carro do meu pai Porque depois que eu lavo o carro, meu pai deixa eu sair para secar Tá ligado? É, dá um rolê de cima. Então, vai lá secar, é... vai lá. Tá ligado? Escorreado, Tô... escorreado. <laughs> tá ligado? É isso aí. Vou tirar a água, vai secar. Então, é, aqui a gente tem acesso a isso a lavar o carro, velho. Não tem espaço físico pra, pra ter oficina. Lá nos Estados Unidos tem muito mais que isso. É, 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 e a cultura é foda. Lá nos Estados Unidos, você tem a tradição de ter. Cursos automotivos incentivar os jovens a estar tá na indústria. Você vai para o Sema Show, todo, toda a edição do Sema Show tem competições que incentivam os jovens a fechar motor. Quem fecha motor mais rápido ganha. Equipes de fe... quem fecha motor. O cara incentiva você a ser um cara mais novo a entrar nesse mercado. Não, não... Tem nas escolas também, tem algumas que tem, né? curso né, de. Caralho, mecânica, tem vários né, cursos e tal. técnicos lá, ah. vários, vários. Tanto... O próprio colégio, né? É, isso aí. Então, os cursos técnicos lá são, são muito mais acessíveis do que aqui. É... E aqui nós não temos essa cultura. Então isso, isso facilita muito lá. É... E a parte de legislação que você estava falando? Basicamente, é, nos Estados Unidos, você pode fazer qualquer coisa no seu veículo. Desde que você não, não polua mais do que o permitido para aquele ano de carro. Desde que você tenha todos os itens de segurança em funcionamento: todas as luzes, seta, farol, lanterna, luz de freio e cinto de segurança. O resto, velho, foda-se. Você vai andar com o teu carro colado no chão, o problema é teu, velho. Você que vai se fuder para andar com, com a porra de um hot rabo duro lá, que não tem suspensão. Aqui não. Aqui se rebaixa o carro, você tá fudido. Se você troca a tua lâmpada loja por LED, você tá fudido. Se você troca a tua roda 13 por 17, você tá fudido. Se teu escape faz barulho, você tá fudido. É, aqui... é, é foda, velho. É aqui foda. Aqui é bem essa realidade, velho. É mesmo. foda. Então, e, e outra, e nosso mercado vira pra caralho mesmo com tudo isso, velho. A galera gasta dinheiro Você tá andando num gol, se, se, se o guarda quiser embaçar nas tuas. Você tá fudido. O teu carro vai preso. Tá mas tudo, Tá quer legalizado, que se fuda, mas cê, mesmo assim. Mas você investe em grana e fala... Eu quero matar meu tesão. Quero, é, é a garantia da minha satisfação. O que eu quero é... Minha, eu quero ter o tesão de andar no meu carro. E, velho... Eu tenho certeza... Você dá uma acelerada? Dá. Mas você cuida pra caralho do teu carro, Urra, velho. Você é louco. O freio dele funciona. Ele freio faz é curva. ele Ele anda reto, tá ligado? <laughs> a, a galera aqui... Logo, tem carro rebaixado que os caras fazem de qualquer jeito, e Ó... E, e, e tem uma, também uma diferença nos Estados Unidos também. Se você fizer merda nos Estados Unidos, está tá fudido. Você vai preso, né, mano? Uhum. Se o cara te catar ralando, se o cara te catar se bater num carro e fugir, você vai se fuder. Aqui, às vezes dá pra você dar um migué, né? Então é, então é, é, é foda também o outro lado. Mas o, lá, lá o, o, o próprio Fuso... A, a, o Fuso veio três vezes pro Brasil com a gente nos Extreme Veio pra três Extreme Uma das vezes que ele veio pro Extreme a gente tinha um Bigfoot que tava fazendo umas apresentações lá, que, que o motor bichou e a gente virou à noite de um sábado para domingo lá, fechando o motor lá. E nós fomos na oficina, que na época era do Beto da Ilist, é, que era na Avenida Morumbi, o Beto falou: vamos lá para minha oficina que vamos, vamos resolver esse motor hoje à noite. E o Fuse foi na, na, na Full Power também. É, ele falava: caralho, meu, como é que vocês fazem um carro sem ter todos os equipamentos? Você vai na, vai na oficina do Fuse, que na, há muito tempo era. era era uma oficina mais simples, agora é uma oficina foda que tem patrocínio pra caralho. Velho, ele tem uma porrada de máquina de solda. Tem TIG, MIG, MAG, a porra toda. Ele tem desponteadeira, ele tem a puta que eu pariu lá pra ele disponível, velho. Você vai aqui, mano. Aqui você vê uns carros bem pintado pra caralho. Que a hora que você fala, quem que pintou esse carro? Falou, mano, é um maluquinho que eu conheço que pintou na garagem dele. Quantas histórias dessa já ouviu? Ixi! É o que mais tem, é, velho. Várias. A gente se vira para fazer o bagulho foda. Então os caras, os cara, os gringos, vem pro Brasil e fala: maluco, não é possível que vocês fizeram esse carro. É, igual o, o Renan, o Renan veio aqui, né? O Renan da Selfmade. Uhum. Aí ele falou lá que ele foi lá pro Soga, né? Aí falou que os caras lá, tipo, brisa nos carros daqui, mano. É fala, isso aí, Caramba, velho. Caramba, saveiro, é saveiro. Saveiro. E eu falei: pô, mano, e a gente brisa nos caras lá, velho. Foda, foda, foda. É. Deixa eu ver aqui que tinha mais uma aqui. O André Fortunato falou abraço pro Edu, muito grande. Um abraço, ele um abraço, é um kanashiro por ter feito o meu civic no Trato Fino. É isso fino aí, Andrezão, é isso aí. Trato são Fino. Fera demais. Ele mandou aqui. É, vamos lá, que mais? Aí aqui o Rafa falou assim: Ô Edu, quando eu ia nos eventos de som, sempre ganhava revista da Full Power, tempo bom. É, pô, a gente vai fazer um, um negócio que a gente fez por muito tempo. É, a gente ia. Power, o que acontece com o mercado de revista no Brasil? E o mercado de revista em geral? Uma coisa que era muito foda em, revista, em mercado de revista, para você vender 10 mil revistas, você tem que fazer 30 mil. Então você manda 30 mil para o Brasil inteiro. Porque Manaus tem que receber revista. Se você tem uma tiragem muito baixa, o cara de Manaus recebe uma full power só, ele não vai colocar num lugar tesão da banca, porque é uma só. O cara botar num lugar tesouro tem que receber um, um, um pacote. Uma tá? lote, uma, né? é Então você não consegue distribuir para tudo e a logística. Imagina, imagina a logística. A revista tá, a revista tá impressa e tá em São Paulo hoje. Eu tenho que mandar essa revista para Manaus. Se ligou? E você vai? você tá lançando, né? Maluco. A gente aí São Paulo e Rio de Janeiro recebi a revista primeiro que é mais perto. O frete é mais perto. Mano, para a revista chegar no Ceará chegava uma semana depois, velho. Tá Só que aí, a revista tem que voltar do Ceará, não vendeu. Ah, tiramos 30 mil, vendeu 10 mil. E as outras 20 mil? Fia no rabo. O que a gente fazia? E todas as editoras fazem. Distribui no Salão do Automóvel. Ah, já ganhou o brinde, tá ligado? É. Já ganhou o brinde, aí. É, é. Então. Ah, ganhou uma revista. É. <laughs> esses caras que falam que já fui muito evento de som e ganhar full power. Porque é isso, velho. Você no final das contas faz propaganda. Porque o teu anunciante tá lá, a tua matéria tá, teu trampo tá hum. lá. Você não vai queimar a revista, você vai distribuir de graça depois. Só que aí tem cara que fala: Eu não vou comprar, eu vou receber daqui três meses no evento X, no Auto Show, no, ah. é, Auto Show Collection no AB, ah, tá ligado? Ah. <laughs> é bem essa mesmo. É bem essa. Aí o Leandro falou que ele comprava a revista Hot. É isso aí. É. Aí o, o Rafa falou aqui: o gol do RD é top demais. Só quem andou sabe como é bruto. É. O, o gol Rafa. do RD é embaçado. Né? Rafa Eu não mandei ainda, ainda mas é bonito pra caralho. Mas vai estar tá no ranking. É, cadê aqui? O Lasanhas Culturry mandou um salve. É, aí aqui perguntaram: qual foi o projeto mais louco que a Full Power já montou lá, Edu? Tipo. Puta, a gente já fez vários caras, mas ah, o projeto mais louco é o projeto do, do Opala que o Fuse desenhou e a gente executou, quem, quem comandou por, por todo esse projeto foi o Teco Caliendo, que hoje é meu cunhado. E o Teco faz uns puta com uns puta Porsche hoje, sigam aí, arroba Teco é, O Opala do Fuse é um projeto muito foda, né, meu? É, tá lá, na, tá lá no, no Instituto Full Power, quem quiser visitar e ver o Opala ao vivo, é, é um Opala muito bonito. eu vi. É legal pra caralho. Eu fui lá tirar umas fotos do. É o Camino. Ah, o Camino o... tá lá do Marcelão da Otaque. O Valtinho, o Valtinho tava mexendo na elétrica é, lá. Tá. Eu... É, isso aí, isso aí. aí. Eu fui lá, fui lá. Então o, o, Opala, o Opala é o mais emblemático, assim, né? Porque, pô, tipo Chip que desenhou, o Teco comandou o show lá e o carro tá pronto, assim. O carro, o carro, o carro tá. Meu, e é um carro que tá, tem 10 anos. A gente começou o projeto em 2009. É um carro que, que ele, nunca, ele nunca, nunca ficou pronto, pronto, mas eu vou para casa de vez em quando com ele. Eu, rodo, eu nunca fiz um vídeo tesão do Opala que nós vamos fazer. Estou devendo um vídeo tesão. Funciona. Acende farol, dá seta é licenciado, emplacado. Já tem placa América do Sul, até por causa dessa, porra, dessa legislação. O carro é um tesão. Mas é um carro que os caras falam, pô, não gosto dessa combinação de cor, não gosto de. Mas aí é gosto pessoal, mas bem, ó. É um carro que. É, é, o, é o único carro que o Chip Fuse encostou a mão e desenhou. Então é o um negócio, é, é o projeto mais foda da Full Power. Quem né? gosta de carro vai entender a, a, o valor, né? É. Né? é. Que não, não tem jeito, né? Não é o Opala mais bonito do mundo, tem uns putos Opala linda, mas é o Opala que o Fuse meteu a mão e fez o bagulho, velho. Quem tem um carro desenhado pelo Fuzi que não É, Brasil? isso aí, é. não tem, não tem <laughs> velho. Não tem. <laughs> Ó, oh, o Lasanhas mandou aqui. Só quem produz conteúdo sabe os perrengues que a gente passa. Verdade, viu, cada perrengue que se passa, mano. Já passei aperto fazendo câmera car. Aí o Lazan falou que o Osmo Pocket quebra um galhão mesmo. Quebra um galhão, velho. Porra, o negócio é fudido, vários microfones ali, é do caralho. Aí o cara, se até o Edu passa essas dores, imagina a gente que é pequenininho. Porra. Não, aí os cara pequenos que fazem conteúdo são fudidos, velho. É cara que gosta mesmo do bagulho, né? Porque às vezes o cara tá fudido com uma GoPro só ele vai falar: eu vou fazer vídeo, velho. Eu vou fazer essa porra. É, é do caralho, os malucos que tem a moral, vão falar, vou fazer o bagulho, eu vou fazer meu canal. O cara pode morar com a mãe... E, e muitos desses caras... Tem mais audiência que a Full Power, velho... Tem vários vídeos da Full Power que não tem audiência, velho... É. E, e, e tem uns caras que mora com a mãe... Que faz uns vídeos tesão que bomba... Então... Quem quiser fazer conteúdo e, e tiver na disposição... Tem que fazer... que Vai, vai virar... Vai virar... É, não é por nada não... Falando em produção aí... Tá, galera... Mas o vídeo do Meia milha que eu fiz... Eu vou te falar... Eu me superei... Puta que pariu... <laughs> vídeo ficou foda, hein, mano... Não é por nada não... Não é por nada não, galera... Depois vocês assistem... Aí, ficou embaçado... Não... Ficou Cinema, mano. Ficou cinema, <laughs> ficou cinema. É, o que a galera não entende é que a grana da inscrição de um Chevette de um r 8 é a mesma coisa, o que pega a segurança. É mesmo. É isso que os caras precisam entender. Internet deu voz pra vários idiotas. <risos> <risos> Verdade. Os perrengues perseguem a todos, é, galera. Vocês têm que entender isso aí, mano. Olá, nossa amiga Queens of Engine. Aí, tá aí, ó. Que estará aqui semana que vem. Vai estar no próximo Miami, Milha, 27 e 28, a ah. hein? Agende aí. Ó, oh, precisou? Ó. Oh, vamos, vamos Miami de novo? Bora? Bora. Pura verdade, parece que vão desmontar os antigos. É, na hora de acelerar é. mano. Salve RD, salve The Dragons. Abraço, Edu. Save The wagons, um Abraço. Alex da Sport Point. Valeu, Alex, tá acreditando aqui na nossa ideia, né, do podcast. Pô, do caralho a estrutura aqui, o esquema do podcast, parabéns Deus, aí, animal. cara, esse podcast tá o um melhor, melhor podcast, valeu. Gutierrez Garage, internet é urso, cara, foda o Edu em um podcast com a possibilidade de responder qualquer um, olha quantos assistindo, imagina isso. É dez anos atrás, ainda quero mostrar meu trampo pra esse cara. Ah, só mandar uma mensagem aí, estamos né? aí, aí, arroba Edubernascone é nóis. Quem Trabalho... quiser fazer um curso aí de martelinho, funilaria, pintura, vistoria, estética automotiva, Instituto Full Power, estamos aqui em São Paulo, pode visitar, não precisa marcar hora nem nada, só chegar lá, tem várias naves para ver. Cola na nossa. Amanhã, ó, amanhã sabadão, das 9 às 5 vai ter um encontro, exposição de troca, venda, miniatura, diorama, aqueles cenários de oficininha e tudo. Vai ter uma galera entre 60 e 70. É, caras especializados nisso, empresas especializadas em miniaturas. Vamos estar lá o dia inteiro no Instituto Full Power, na loja Full Power, amanhã, na rua Lomas Valentinas 347, na Saúde. Vai ter miniatura pra caralho. Os caras que são Pertinho, pica desse tá? mercado. Cola lá amanhã, vamos oh. tomar uma gelada lá. Vou levar ó. meu moleque lá pra, Leva fruga, lá. pra então ver Então o Batmóvel os... tá lá, Batmoto tá lá, Batpod também. Nossa, vamos o moleque vamos... vai endoidar. Vamos estar tá lá o dia inteiro, o Suprão da Castor Suspensões tá lá, tem outros carros da é, FU. o Suprão eu vi lá, hein. Chega tá lá, mano. chega lá na FU, para amanhã que nós estamos lá o dia inteiro. É, não, pode, eu não posso levar o moleque lá, ele vai fazer o gastar, filho. <laughs> Leva uns carrinhos pra vai, fazer um rolo lá. Leva. Vai ver uns carrinhos lá, vai. O bicho tem carrinho, hoje, É, é. Hoje o Serginho. Tava falando que o Serginho da, da Impacto hoje, né? Falei, pô, amanhã vai ter uma parada de miniatura lá na, lá na Full e tal. A hora que você fechar a oficina, cola lá. Ele falou, porra, vai ter rolo, vai ter troca, vai ter compra, venda, troca. Eu vou sair da oficina, eu pego umas brejas, pego uns 4, 5 Hot Wheels aí, compro no supermercado, vou levar pra fazer uns rolo lá. Então, <laughs> cola lá. Vamos fazer um rolo lá na, na Full Power é. amanhã. E. e... Agora voltando aqui, Edu, como é que foi o esquema da meia milha, assim? Tipo, tinha muita pessoa pedindo, era uma parada que era uma ideia sua e você quis idealizar assim e tal. Como é que chegou? Como é que você falou assim, ah, vou fazer uma arrancada na. na... E, tipo, como que surgiu essa oportunidade assim para você? Porque, tipo, pô, lá é uma base, vamos militar. dizer assim, militar, né? É. E... A, gente, a gente. Eu sempre gostei de prova de arrancada, participei muito de prova de arrancada, né? É... Eu sempre gostei de andar de moto em prova de arrancada. Corri bastante de circuito de carro, mas prova de arrancada eu sempre fiz de moto, nunca quis fazer de carro, arrancada. Até porque eu acho que carro é mais perigoso do que moto na arrancada, Que a moto é muito estável, a moto anda muito reto, né, meu? Pega as motos esportivas, o negócio funciona muito bem. Foi projetada para passar de 300 por hora, então prova de arrancada passa 270, 280, tá com folga ali. E eu sempre gostei de prova de velocidade mesmo assim. E o, o André, que é um cara que eu, que eu conheço há um tempo que mexia com eventos de avião, é, ele falou, pô, vamos fazer um evento uma hora aí com avião, carro e tal, tô indo na base aérea de Santos que eu, o coronel abriu uma porta lá pra gente fazer um evento, vamos fazer alguma coisa junto, vamos. fui lá falar com o coronel em 2018, acho, nessas bases aéreas, os, os os coronéis, os, os caras do comando geralmente com dois anos e vão para outras bases, né? Eles a cada dois anos eles mudam. E aí em 2018 eu fui lá e conheci o, o coronel Formádio, um cara nota um milhão e ele abriu as portas e falou, vamos fazer um evento de carro com avião e tal, vamos. Fizemos o primeiro, eu já tinha visto outros eventos em aeroporto aqui no Brasil e fora, só que não eram eventos abertos ao público, né? É, e aí a gente falou vamos fazer um evento para ter convidado para quem gosta de carro vir assistir aí fizemos o primeiro a parte de avião não funcionou mas a parte de carro funcionou bem aí fizemos o primeiro foi bom mas aí, o avião assim era como eles queriam tipo, fazer o avião não eles, eles que era um evento de, era um evento de final de semana então eles queriam fazer quem fosse de avião chegava na sexta e no sábado cedo porque porque quando você tem um no um, um aeroporto e, e, e no aeroporto você tem que ter a pista liberada para pouso e decolagem. Quando você vai fazer um evento tipo meia milha, você tem que colocar toda a cronometragem no solo. Hum. Então você tem o pinheirinho, você tem os fios da cronometragem, você tem as bandeiras de sinalização. O avião não pode pousar se você tem qualquer coisa na pista. Aí tem um documento que chama notan. Se o notan está falando que não vai ter pouso e decolagem você não pode ter pouso e decolagem, senão o cara, que, o cara que botar, tocar o solo com a aeronave com o NOTAM proibido de pouso, o cara tem que ser preso, ainda mais numa base militar. Então, é, a gente fez um evento para avião e carro, mas o NOTAM não permitia pouso e decolagem, então só podia ir de avião até sexta-feira, final do dia. Porque sábado e domingo ia estar carro na pista... E aí a gente fez o um negócio... Ah, domingo, ah, o cara podia ir com o avião dele... Podia ir com o avião dele, se ele quisesse... Ah. Chegava na sexta... E aí no domingo a gente ia terminar a prova... Tipo 5 da tarde... Pra ele poder decolar antes do sol se pôr... Porque lá no, na base aérea de Santos... É, você opera por instrumento... Não tem iluminação na pista inteira... Hum. Então o cara tinha que sair... O cara tinha que decolar antes de acabar a luz... Então, tinha Senão, que não, tinha que esperar outro Senão, dia... Tinha que foder... No final das contas... Os caras estavam prevendo 30 aviões, foi um no primeiro. Então, não, não, pra que ter o um avião? Foda-se. Então a gente começou a fazer só de carro nos outros. E funcionou melhor. Só que te, tem cara ainda hoje, como a gente tá falando do evento de proprietários de carros, carros caros e tal, tem cara que fala, porra, e vai cara do Brasil inteiro pro Meia Milha hoje. O cara fala, porra, meu, vou sair do Mato Grosso, deixa eu pousar lá. Fala, meu, gostaria muito, mas não pode. Você pode pousar lá até quinta. Na sexta-feira a gente está montando a pista, então já já interdita. E no sábado e domingo é evento. Você quer ir de avião? Vai. Você pode pousar até quinta-feira pôr do sol e você vai decolar na segunda-feira ao nascer do sol. Então é, é um negócio chato porque você você lida com com os caras fala bem, puta, tô indo do Mato Grosso, velho, vou ter que pegar um avião, descer em Congonhas, descer em Campinas para pegar o carro, vai para pra lá. Deixa eu pousar lá? Fala, não posso, mano. Se você pousar lá? Se teu piloto pousar lá? Os caras da, da, da aeronáutica vão falar, Migão, você não pode pousar aqui porque o Notan tá restrito Para esse final de semana. É foda. Caramba. Mas é, o É melhor... o tamanho da responsa, né, também, né? Os caras pensa que. É, os caras reclamam assim, ó, oh, eu queria acelerar com o meu gol quadrado. Não é assim, não, galera. O negócio lá é uma base militar, mano. Você chega lá na porta, lá é os caras do exército, mano. É brincadeira, bagulho. Não, é isso aí. É, é, <laughs> hoje, em, hoje em dia, você chegar lá, você é, entra numa base aérea, é uma, é uma vila. Se tua, tua CNH tiver vencida, o cara não te deixa entrar dirigindo. É cinto de segurança, é 30 km por hora, é tudo... É, é, é preto no branco para caralho o negócio. Tem regra, velho, e regra pra ser seguida. Os caras são foda lá. E não, mas, é, puta, eu achei... Assim, foi um dos eventos mais bem estruturado que eu já fui, sim Pô, que legal, fico é feliz aí, é legal. Da questão a, de organização a, e tal, pá... A galera não sabe, mas a gente vai em 50 pessoas da Full Power ali pra trampar. Não que tenha 50 funcionários da Full Power lá, mas a gente contrata cerca de 50 pessoas... Pra botar aquele, aquele circo de pé lá, velho. E ficar Bastante a, alimentação. As 50 pessoas de sexta-feira até não. domingo. Todo mundo chega lá sábado de manhã pra vai sábado à noite embora. Todo mundo chega domingo de manhã, vai domingo seis da tarde embora. A gente chegou lá na sexta, seis da manhã, para montar tudo, pra sábado tá pronto. E a hora que termina pro público, domingo cinco e meia, seis da tarde, a gente fica lá até sair o último carro, até desmontar tudo, até tirar a última tenda, até varrer toda, toda a pista, toda tudo, velho. É, é... É, mano. vocês pensam que é fácil, né, galera? Então tem que valorizar, galera. É Quando eu tenho a parada, vocês tem que fazer vai prestigiar. É foda, é, Não é... fica só só tipo oh, oh, eu não vou. Que é. né? Eu fui com meu carro, parei lá no estacionamento, lá lá fora. Né, quem sabe agora, né? Tô com o homem aqui, né? Quem sabe eu consigo parar do lado das R8 lá o golzinho lá, né? Tô Vamos lá. lá olhar e falar: caramba, mano, que ficam os carros lá do lado. Você do... vai parar lá dentro do hangar na prova. Lá, 27 e 28 de novembro o golzinho vai estar tá dentro do hangar. Olha, ainda bem que tá gravado, hein? Tá lá. Ixi, vou ter que arrumar um hotel pra ficar sábado e domingo lá. Pode ir lá, deixa o golzinho parado lá dentro. É, oh, pô, tinha uma saveira bonita lá, hein? Do Popô, fala... Nossa! Então, a, gente, a gente tava... Aquela uma saveirinha maravilhosa. É do Popô, do Rafael. Nossa, que coisa linda. Aquela saveira é uma que... que hoje eu tava no carro com ele. Eu falei, caralho, teu carro... E, e ele, ele fez o carro. Demorou um ano e pouco pra fazer. Puta tesão no carro. Ar-condicionado, motor de 2.0 e tal. Tudo... Tesão, o carro, os bancos Os bancos Ricardo. É... é. Velho. É o meu eu, tempo, meu tempo. Os eu, Ricardo e vi, tesão, tesão. É, eu falei, pô, pô, quem pintou teu carro? Ele falou, Edu, o cara que pintou é um cara que nem troco mais ideia muito com o cara, o cara pintou na garagem dele. A Sabiru dele foi pintada na garagem, velho. O carro é zero, mano. O carro é inacreditável de, de perfeito. E a Sabiru estava é, lá. Tenho, o cara que eu tenho que faz umas pinturas para mim não é garagem assim, mas não é uma oficina pá, assim, nossa, foda, gigantona assim. Agora que eu tô tendo contato com o Ney Lá, lá é uma puta estrutura, né Totalmente uhum. diferente, mas é, Não tive oportunidade de fazer Não trampo com ele lá ainda Mas o rapaz faz para mim, pô, faz super bem Cara, a gente fez um No gol aí, eu fiz um trabalho recente Foi obrigado, né <laughs> Porque o Lucas lá do Auto Super Não quebrou o motor, mas quebrou os paralamas <laughs> <laughs> Acabou com os paralamas do gol. Nós andando na pista, lá fazendo a volta rápida lá no, no cartódromo. É. Cotei o gol? Com o gol, com o gol. Mas ele bateu em alguma coisa? Não, não. É porque os pneus pegavam muito. Ah. Os pneus pegavam muito no paralama. Aí arregaçou. Quebrou. E aí eu levei, cara, tipo, se você olhar lá. Você vai olhar, você vai falar, puta, original. Não, o brasileiro é fodido, velho. Porque o brasil tem muito brasileiro pica, que faz os bagulhos sem estrutura, sem ferramenta, cara, que faz um negócio foda. Meu, vai ter um vídeo no canal, galera. Eu vou dar um spoiler aqui pra vocês. Eu não lancei ainda, eu falei isso aqui semana passada. Que o estagiário lá do Outro Super lá deu uma cagada no começo do vídeo. E eu vou ter <laughs> que ir lá pra gente gravar só o começo do vídeo pra esse vídeo sair. É. O cara, tipo, primeiro ele. ele... Refez o paralama original, só que... O que, que ele fez? Ele fez uns cortes no paralama, assim, ó. Aí ele deu uma puxadinha de leve. Aí fechou. Tal, aí... Ele refez primeiro o paralama. Tinha quebrado a dobra. Ele refez com chapa a dobra, tudo bonitinho. para não tirar um paralama que era original. Rebateu tudo bonitinho de volta. Aí, pá, e pintou. E ficou zero. Não, não estourou mais. <laughs> e aí, tipo... Um cara, tipo assim, comum, velho. É. Tipo, né? Um, um tiozinho, tipo, você chegar lá, você não dá nada no tiozinho. Você fala, pô, nessa pegada que você falou aí. Né? Da hora. Ah. O alemão da Luc Filme tem um passatinho também que, que ele ama e ele conseguiu comprar de volta. Ele falou: meu, o cara que pintou esse passatinho aí pintou, tipo, no quintal da casa dele também. A gente tem uns, a gente, caras, tem uns caras, caras bons. Muito né, talentosos, tem uns caras É que nem falou, aqui no Brasil, os caras tiram leite de pedra, é, né? É. Tiram leite de pedra. A gente faz, consiga, mágica, faz mágica, faz mágica. Porque aqui. É, é, tudo, tudo é contra, né? Na verdade. É. Tudo é contra nós que gostamos de carro. Aí a gente monta, é marginal, é não sei o quê. É isso aí, é. Ah, é, é delinquente, tal, e não sei o que. É, igual tipo minha mãe, eu acho que minha mãe falou: Ah, quando cresce, ficar mais velho. Fudeu, isso cara passa, é, fudeu, é, é. é. vai passar e tal. Aí não passou porra nenhuma. A gente <laughs> tem filho, sou pai. Continua a mesma coisa, Continua é. Continua a é. mesma coisa, cara. E é mó barato, eu acho mó barato Minha, minha filha, cara, minha filha é mó barato velho Ela curte o golzinho? Nossa, adora Ela, ó Eu tenho um, um... os dois carros São mexidos É, o mecânico É esse daí, né, o tipo de mecânica <laughs> Aí, ela Ela anda no outro, de boa Ela imita o barulho do escapamento Mas o golzinho, velho Ela entra no golzinho, ela já entra rindo ela já entra rindo. É só risada. Acelera, pai, acelera. É, ela Mais já rápido, entra. Né? Ela não fala ainda, não fala ainda. Ah, né? não? Não. É só rindo, cara. É só rindo. Aí a minha. Eu... Ela, a escolinha é próxima de casa, né? E aí às vezes eu vou sair com o gol e aí eu ponho e sento ela no banco da frente, assim, né? Não pode, né? Eu sei que não pode, não, não me julguem. Aí, cara, eu vou, tipo, é dois quarteirão a escola. Eu vou na muralzinha. <laughs> Mano, ela vai rachando o bico. Aí eu falei pra minha esposa a primeira vez: eu falei. Tipo, que ela fica, ela não para, tá ligado? Ela fica querendo se jogar e tal. Ela fala, ela fica sentada no banco, eu falei, fica. Próxima vez eu vou mostrar você. E ela pus ela lá, sentou, botou o cinto. Eu ponho o cinto assim, só pego o de baixo, né? O de cima não pega. Uhum. Né? Meu, eu gravei. Ela falou assim: eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Não, ela mano. senta no banco assim, ó, encosta no recado assim <laughs> e fica é. de boa. Mano. Quantos anos ela tem? Tá com nove meses. Puta que pariu! Novinha, novinha. Nove mesmo. E ela, tipo, pira no bagulho. Legal. Fica assistindo os vídeos lá e tal. Eu fico... Foi igual, tipo, você falou, né? Eu acho que é legal, eu não sei, né? A gente tem que passar essa paixão pra frente, né, cara? É. E, e eu, eu assistia muito vídeo, eu achava engraçado mesmo. Isso aconteceu com o meu filho. Ele não. Ele tava começando a falar. E aí já tava com o YouTube, esses negócios. E aí ele ficava assim. Papai, põe o tatatá, -ta, o tatatá, -ta, o tatatá. -ta, e eu falava, caramba, mano, mas que porra que é o tatatá, -ta, né, mano? Pra mim, tipo, era um patati, patatá e é. eu punha. E ele, não, não é. E aí, um dia, eu passando assim, cara, passou um vídeo meu, do Ken Block. E ele, olha lá, papai, o tatatá, -ta, o tatatá. -ta. Por que que ele falava que era o tatatá? -ta? Porque o Ken Block era aquele vídeo que ele acelera em São Francisco, É. Quando ele ia sair com o carro, ele parava e. Ah, tá, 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 tá. Aí ele falava que era o tatatá. Tá, e tá. ele queria ver o vídeo do Ken Block, velho. Da hora, hein? E Teu ele... filho tem quantos anos? Nove. Agora ele tá com nove. Agora que ele começou a dar uma brisada em bonequinho e tal. Mas carrinho, velho. É a brisa dele é carrinho. Ele tem um. Eu comprei um caminhão pra ele, assim, ó, que é um caminhão que você põe os. Os carrinhos, As velho. As miniaturas. Cara, encheu o caminhão, então a caixa cheia hora, lá. Ele... Então, assim, a gente tem que passar a paixão. É. E eu acho que é isso que é da hora. Tipo assim, pra mim, sabe o que é mais da hora, tipo, você tá aqui, cara? Porque, tipo, eu acompanho, acompanhei a Full Power desde o começo. Eu sempre fui um cara que consumiu muita internet. Tinha revista, tinha tudo, e agora, tipo, nós estamos aqui trocando uma ideia, velho. Que, quanto que eu ia imaginar isso aí 10 anos atrás lá? Então, a internet te dá acesso é, a todo mundo, velho. né, velho? É muito é da hora é isso, é cara. Isso é a melhor é bom, parte é da internet, velho. Conhecer gente é do caralho, né? Conhecer gente, trocar ideia Nossa, com o cara é, é do animal, caralho. cara. Não, e algumas pessoas, ah, sei lá, com você deve acontecer mais. A galera, tipo, acha que você é meio super herói, sei lá, é. velho. O cara acha que, tipo, você não... não eu, tenho, eu, eu, eu até dou risada. Tem uns caras que falam... Caralho, eu tô aqui com o Edu da Full Power. Puxa meu CPF, puxa minha capivara Eu sou um fudido, velho. Sou um fudido, maluco. Sou um bosta igual você. Tenho caganeira, tô fudido, <laughs> tenho dor de cabeça, tenho tudo. Os caras. Não tem honra. Os caras pensam que, tipo, sei lá, mano, é, que nós. Caralho, é... o Edu da Full Power é bela bosta, velho. <laughs> é, é verdade, é verdade, velho. Não, mas é, pô, nós tem... E aí, tipo, você tem que estar todo dia bem, né? Todo é dia foda. você tem que estar. Ah, não. Mas, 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 nem, não é que tem que estar todo dia bem. O que não, acho que não, uma coisa que não dá pra fazer é... Pô, deixa eu tirar uma foto com você. Senão, você não pode ser cuzão, não vai tirar foto com os caras, né? Com a, com a... Mas é... Você pode estar mais bicudo, assim. assim É foda, mas... É, puta, é, é, é difícil. A gente, a gente que gosta de, de falar e de apresentar os bagulhos... Difícil... Eu sou um cara bem-humorado, assim. E sou, eu sou um cara bem-humorado, otimista e tal. E... e pra, ultimamente... Não só ultimamente, mas tá tudo, tá tudo, tá tudo sempre bem, velho. É, eu, tenho, eu tenho. A minha filha mais velha é cadeirante, né? tem uma deficiência neurológica fodida. É, eu sempre fui muito otimista, assim, e depois que minha filha nasceu, que passei coisa pra caralho de ir pra UTI, hospital, não sei o quê. Quando o nego falar, porra, tô com uma pica do caralho, não sei o quê e tal. Eu falei, tem alguém no hospital? está tá indo no velório? Não. Então você não tem pica nenhuma, velho. Tem problema nenhum? Isso, é, isso é tenso. Tá ligado? Esse é o bagulho pica, que pica você fala. É, você enterrar, ah. é enterrar alguém da família. Você vê alguém, visitar alguém na UTI. Pique é você passar por umas coisas dessas, tá ligado? Ah. O resto, velho, foda-se. Então, eu não, eu não tenho muita coisa. Hoje em dia, na boa, não tem muita coisa. De, ah, puta. Ah, eu tô fodido, tô não sei o quê. Eu já falo, meu, não, o que, que dá pra fazer? Vamos aí, tá tudo beleza, porque. É melhor viver assim, né, meu? Então, e, e outra, é. Não tem essa. Você é, é o Edu da Full Power, velho. Basta tá vivo para poder morrer, mano. Ah. Eu posso ir pra UTI hoje à noite, posso pegar, posso subir no carro aqui agora. Eu não vou, eu não vou dirigir que eu tô bebendo, eu vou vou chamar um Uber, não vou embora de carro não hoje. Mas eu posso, eu posso subir no carro e, e morrer hoje, velho. Então é isso aí, não tem essa Puta, você é o Edu da Full Power, você não tem essa. Assim como fala com os caras da auto Deus não vai olhar lá e falar assim: ah, não, esse é o Edu ó, da Full Power, deixa vou ele contar, aí. Vou contar um negócio, vou contar um negócio que eu já, já contei. Essa não é exclusiva, mas, meu, teve um, uma das vezes que a gente foi fazer matéria. A gente, a gente já foi na oficina do Fuso várias vezes na Califa falar e ele a gente fina pra caralho. O cara é, o cara é diferenciado. Esse cara é fudido, né? O Fuso é fudido, porque ele é, ele é humilde pra caralho, a gente fina. Ele, ele teve uma uma irmã ou um irmão que tinha uma, uma doença fudida, que faleceu muito cedo, então ele fica bem tocado de falar nesse assunto de família e tal. E teve uma vez que a gente foi fazer uma matéria da F100 dele na casa dele. E estava tava eu, João Antovani, que é, que, é, que era o fotógrafo da FU na época, era para FU, para revista impressa. E aí tava fotografando o Fuse, a, a, a picape do Fuzi. Na casa dele, enquanto ele estava regando as plantas lá, mora numa casa tesão, em Huntington Beach lá, ele estava regando as plantas e tal. Chegou a mulher dele com os dois filhos, ele tem um filho e uma filha. Eu, eu, eu troquei mais ideia com o filho dele, mas com a filha eu não lembro o nome, o filho chama Brock, a menina eu não sei o nome dela. É, a, a mulher dele chegou com uma Mercedes, uma S500 ou uma S600, quatro portas, verdinha. Verdinha metálica com interior verde, bem, car bem carro de americano assim, com as rodas Fuse Design, 20, 22, sei lá. Amassado e o pneu rasgado. Nossa. <laughs> ela parou o carro assim, pá, chegou aquele barulho de Coração pneu, já. Aquele pneu, tac, tac, -tac, sabe quando o pneu tá... Ela encostou o carro assim, a gente tava fotografando o carro e tal. Mano, ela nem... Ela, ela, não, não me cumprimentou, não cumprimentou o João Mantovani, olhou pra cara dele e falou, olha aqui, ó olha essa bosta aqui, ó, dessas rodas que você colocou no carro, as rodas fuse <laughs> aqui, ó, tô voltando com teus filhos da escola rasgou o pneu, amassou a roda arruma essa merda aí, puta perigo pro nosso filho, não sei o é, meu, ela entrou vazado pra casa, ele olhou pra nossa cara assim e falou, meu você pode ser quem você for, meu você vai tomar umas cagadas na cabeça invariavelmente, <laughs> velho Especialmente da sua mulher. <laughs> é tipo o cara é chimefuse. É, é isso, velho. Todo mundo sonha em ter uma roda do cara no carro. Ela mano. chegou puta, porque as rodas tava A roda. Era a roda outra traseira direita, traseira esquerda, pneu rasgado, a roda amassada. Ele só olhou pra nossa cara e falou: velho, você pode ser. Você vai se fuder. É isso, velho. Você <laughs> pode ser o cara, você vai se fuder de algum jeito. É. <laughs> Filosofia de vida, cara? Então, velho, é melhor, é... é melhor viver bem. E é isso, velho. Pica é você tá com alguém da família internado, você tá mal de saúde, velho. É... Torcer para ter saúde e continuar fazendo as coisas que a gente gosta sempre, que é, o que, que é o que vale, mano. Que é o que a gente vai ter. Pior que é verdade mesmo. Estou aproveitando aqui, galera, falar mais uma vez aqui dos nossos. Patrocinadores após esse. essa Que, na verdade, é uma dica de vida aí para você, né? Se você souber absorver aí, você pode melhorar a sua vida, né, galera? Porque a verdade é essa, mano. Viva a vida, não viva os problemas. Essa é a realidade. Viva a vida, não viva os problemas. Problema todo mundo tem, é, né? É, velho. O problema que, vai aparecer. Tem que dar valor pros problemas certos, né, meu? Ah. É, Você tem que se preocupar com o que realmente é. O é que pica. importa, né? Então, ó, agradecer a next Entire. Tá, galera? Aqui, se você quer pneu de qualidade e esportividade, Nexen Tire, galera, Sporting Point, tá, galera? Vai estar tá aí na descrição do vídeo, a hora que acabar o podcast. Aí vocês, se vocês puderem, vão lá e curte os nossos parceiros. Se você tá vendo esse vídeo depois, tá, galera? Que ele vai ficar aí no YouTube. Também vai aí e curte as páginas dos patrocinadores, que é muito importante. Se você quer levar um carro para qualquer lugar do Brasil, Lunar Transportes vai te atender Brasil e América Latina, tá, galera? O carro vai com seguro, checklist, tudo bonitinho. Só uma dica tá, galera. Eles levam o carro, tá? Não é mudança não, não adianta você enfiar a mudança dentro do carro não e querer levar o carro que não dá liga não, hein? É, freios de qualidade MQC Performance, eu uso em todos os meus carros e quem usa recomenda, o pessoal da Auto Super usa, a lei da 7008 usa. é galera usa, galera. O freio dos cara é embaçado, mano. Quer deixar o seu carro forte, Made for Street? Lá vai te atender o Robinho é embaçado. Quer montar um carro de arrancada, um carro de, de track day? Lá o cara, meu, Robinho é embaçado. Ou simplesmente deixar sua mecânica em dia, lá na Made Forest Street, ele vai te atender. E se você também precisa alugar um dinamômetro para fazer um acerto de carro, alguma coisa, ou fazer um dinoday, você também pode ir lá e falar com o Robinho, que ele também tem lá para te atender. Acessórios esportivos para. Carros, Artlow vai te atender aí, envia para todo o Brasil, fala com o Arthur, volante esportivo, Manopla, é, aquelas alavancas de engate rápido, tudo tem lá. Nova Arábia tá procurando um lanchinho de qualidade. Nova Arábia vai te atender. É top demais. Quer blindar seu carro para ter mais segurança, você que roda em São Paulo aí, trabalha com valores, essas coisas, ou simplesmente tem um carro e precisa de manutenção, ou quer comprar um carro já blindado, Front Guard vai te atender. Cara, tá aí na descrição, chama os caras lá que eles, nossa vão te atender com toda a sabedoria e, cara, o atendimento deles é personalizado, vocês vão amar, velho. F-Self Custom, você quer tentar a sorte aí com uma cota automotiva, só carros de primeira linha, tá, galera? É só jeta, Tiguan, só carro de nível alto assim, velho. Entendeu? Tipo, Mercedes, é lá na FCF Custom, tá? Entra lá, vê a cota da semana. Toda semana tem cota, sorteio de Pix, os caras são embaçados. Tá? E se você quer ser um patrocinador desse podcast, só você acessar aqui na descrição do vídeo. Tem o nosso WhatsApp, tem tudo aqui. Você chama a gente no inbox lá e a gente desenrola. Agradecer o Edu aqui. Mais uma vez, eu que agradeço pelo convite aí, pelo privilégio aí. Participar, o privilégio foi meu e pode mandar suas considerações, Valeuzaço salves aí. aí, que você quiser mandar qualquer milha alguém. Full Power aí, meia milha Full Power 27 e 28 de novembro os convites Acessos limitados já estão disponíveis na loja full Power arroba loja Fullpower, ou nós temos o site www.lojafullpower.com.br. Quem quiser trabalhar nesse mercado maravilhoso automotivo, nós estamos lá com os cursos do Instituto Full Power, Martelinho, Funilaria, Pintura, Vistoria, Estética Automotiva em vários níveis, chicote elétrico, reparo de chicote elétrico, injeção eletrônica e muitos mais. Quem quiser levar o carro para o Ranking Preparados Full Power, como o RD vai levar o golzinho aí na semana que vem? Oh, Segunda-feira, estou segunda esperando segunda -feira, ele lá. Segunda-feira, vou lá. Manda mensagem: <laughs> aí, arroba Edu arroba a revista Full Power. Traz o carro para o Ranking Preparados Full Power. Vai ser um prazer levar os carros de vocês para os rolos do dinamômetro da Hard Performance. E o Instituto Full Power e a loja Full Power. Está de portas abertas para vocês. Não precisa marcar a hora, nada. Cola lá de segunda a sábado. Estamos lá das 9 até 9 a... da manhã até as nove da noite. E vários domingos também estamos lá. Então, só colar amanhã, encontro de miniaturas. Galera da iCash Brasil, cola lá. Das 9 às 5 da tarde, leva um quilo de alimento para ajudar quem tá precisando. Te espero lá amanhã. Valeu, Brigadão de novo aí. Tamo junto. Pô, eu que agradeço por estar aqui, né, meu? E eu vou lá segunda-feira, galera. Vou ser o top 3 da parte de baixo. Você tá. <laughs> top 3 invertido. Lá top no... 3 invertido. Vamos estar tá lá. É isso é, aí, tamo vamos junto. Vamos tá estar lá na segunda-feira. Vocês vão acompanhar aí. ó Segue lá no Instagram, segue o Edu também. Segue ah. lá. É, a revista Full Power também segue os caras. E, vão, e galera, quem nunca teve oportunidade de ir na Meia Milha, eu recomendo. Vai lá, 27 e é 28 cara. de novembro, também lá, vai ser bom para casa. É... Já tem mais de 100 carros inscritos, pode ir lá que e, não e, vai perder e sabe viagem. Que eu, o que é da hora, que eu achei legal, tipo assim, galera, você que gosta de dar rolezinho na Avenida Europa lá. Pra ficar vendo os carros lá, tipo, as maquilárias, os bagulho. Lá, cara, os carros ficam lá. Você pode chegar perto, mano. Pode abrir a porta. É, vai, lógico. Os que que você não entrar. vai, né? O cara tá ali, você não vai, tipo, chegar, ô, oh, dá licença aí, tal, mas. Os caras são firmes, Se você chegar e falar, ô oh, meu, posso dar uma olhadinha? Pá? É acessível, galera. Você vai ali, você vai ver os carros e tal. É isso aí. E os caras, aí, isso foi o que eu achei mais da hora. É, e a gente faz questão de deixar um negócio bem familiar e bem todo mundo é. todo mundo junto ali. Tá todo mundo no e, mesmo ó, barco. bagulho. Estamos todo mundo lá, é isso aí. que eu pai. preciso parabenizar, não sei quem que foi, mas o DJ tava de parabéns. Ah, é? é, louco, que Sonzeira. Só sonzeira, mano. Carina Só... é Simões, carina Simões, minha mulher que faz a playlist <laughs> lá, Aí, ó, muito. parabéns. Cara, que bom gosto, <laughs> velho. é louco, a playlist tava da hora. <laughs> Que não, achei, achei bacana, que nem eu falei, não é puxando o saco, não, que o tá aqui mas, galera, o evento é legal. Vale a pena você. Aproveita, galera! Faz um finalzinho de semana com a família aí, ó, desce pra, pra praia. A estrada é de boa, ó, fala é. Que não aqui nós somos suave É isso aí. Faltinho legal tal, lá também é bem estruturado, bem seguro, dentro da base do Exército, né? Também se não fosse seguro, é. fodeu, né? Ali parece deixar um carro <laughs> aberto, ali não tem erro, vale é. Lá garanto você que ninguém é. vai mexer em nada, né? E. Pô, mas da hora. Então estaremos lá também, na meia milha. Se estaria... você quiser ver o gol, ele está dentro do galpão lá. <laughs> Vai estar dentro, dentro do hangar lá. É, dentro do hangar lá. Fica uns aviões parados lá. É da hora, galera. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí de mais um RD Podcast. É, lembrando que semana que vem teremos aqui Queens of the Engine. Deixa eu só ver aqui se eu não esqueci nenhum comentário, porque semana passada eu esqueci um comentário. Ficaram bravos comigo. É, deixa eu ver aqui. Aqui ó, ah, inclusive ela acabou de comentar aqui que né, eu fui nesse último que teve, foi minha primeira vez e eu amei. Nas próximas irei com certeza. Valeu, a Queens te of lá, que te estará esperando. aqui semana que vem junto com a Cher, tá galera, junto com a Cher, que é social media do Alto Super. Pedido de vocês, tá? É o Gutierrez Garage, Edu, aquela saveira que está no Project Triângulo do Cocielo é um ponto 6. Seria animar um swap 1. de Power Train do Jetta. É, o cara também tá querendo muito, mas né? Porra. Me ajuda, me ajuda a pagar as contas lá que a gente põe, faz o power PowerTrain do que quiser lá. Bota um V8 lá, bota um V10, vamos lá. Ajuda aí, manda, manda um pix aí pra nós que nós fazemos. Vamos, é, mano. Olha lá, o, o, de quase morte eu posso falar, o Renatão aqui. vai o um cara de quase O que aconteceu com esse cara aí de quase morte eu posso falar? Ô louco, mano, o cara tomou dois tiros na cabeça e tá vivo. Caralho, hein, mano. <laughs> é, o cara. Agradece a Deus, hein, mano. Faz, cara... valer, faz valer, faz valer o cara, bagulho. O cara não era é hora dele mesmo não, velho. O cara que faz os break, né? É, o fazedor de break. É. break. Renatão. Da MQC? É. é eu... eu falei com eles aqui, não sabia que tinha tomado dois tiros na, tiro na cabeça. Dois é é tiros na cabeça, velho. Renatão, um abraço véio. pra você. Faz valer essa porra aí. Faz uns três <laughs> monstros aí pra <laughs> todo mundo aí manter. Inacreditável, velho. Mano, não é puxando o saco não, mas o bagulho é da hora, mano. Eu gosto, pelo menos eu tenho todos os meus carros faz uns aninhos já, hein? Ele falou que tinha feito freio do teu carro. Desde quando ele é, era não era do tamanho que ele é hoje. Eu acho que eu fui o primeiro influenciador assim que pegou com ele. Aí o Hudson comentou que me MQC é top. Então, galera, finalizados os comentários. Se você comentar a partir de agora, eu não vou responder agora. Algum. já era. Agora já era, beleza? Então é isso. Lembra de deixar o seu like, compartilhar com os amigos aí. Assista os cortes no canal da Slidescar. Siga os patrocinadores que estão na descrição do vídeo. Siga o Edu, siga Opa, o Fagner que, é que tá aqui. E é isso, mano. RD Motor Filmes Cultura Automotiva é aqui e tchau.